imenso bem-vindos ao visão vermelha podcast boa noite Ui. boa noite juventude como estão um, hoje temos aqui um exclusivo do que foi esta liga senhores e senhores eu disse senhores e senhores, porque isto também só é homem. <laughs> só é homem que está ouvir, Paulo Parreira. Força, Parreira! Eita, o som da noite <laughs> é a liga. Rouba, Alheira, alheira, alheira. Eles só sabem é roubar, roubar. Rouba. É a liga roupa oh, alheira. alheira, alheira, alheira. Eles só sabem é gamar, roubar, oh, roubar. Oh, oh, é o Fontelas e o Proença. Mas nós os dentinhos lhes vamos oh, arrancar. Oh, ah, Quem é que são eles? Eu fui até ela e o um Esses punhos, E os dentinhos, nós lhes vamos arrancar. <risos> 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 tá que começo, parceiro. podemos fechar por hoje. Antes que começo, <laughs> nós estamos contra a violência. Atenção. atenção, que agora há muita Sim. coisa para falar. Olha o Rui Costa aí a ver. Olha aí o Rui Costa. Olha o Rui Costa. Está, está. Ah, ele vê sempre. Ele vê sempre. Por isso que é que, que as ele... coisas estão como estão. <laughs> <laughs> Olha, ele tá aqui. O Rui Costa está aqui a dizer. Preciso de vaga para o Meite. Ah, não, não. É outro. Desculpa. Era outro. Era o outro. Desculpa. É o Rui Qual Costa correira. e era a prima ah, dele. Mas eu Paulo, acredito, acredito que ele estava estava a ver isto. Ah, tá tá. Ah acredito. No agora ah, é Está com um... Covid. A... Porque, Porque eu, eu disse com que sempre. isto era o estruturamento. É, epá, é a única coisa que ele tem que fazer que é para pôr o nosso Benfica lá em cima. Olha, é assim, alguém tem aí uma máquina aí de, de semar, uma de calcular? Queres que eu te arranje? Arranja aí que é para teres aí, que eu depois vou-te fazer umas contas, que é para o Domingos, o, Domingo o faz aí para a partilha para na a saber fazer contas que eu também lhe vou ensinar aqui, está bem? Preocupes, quando quiseres, nós arranjamos todo o material. Tenha tenho aqui umas cotinhas para ele. Está bem? Bem, barreira. Estruturamento. Acabou a época e então temos de trazer aqui a pessoa mais esclarecida, técnico-taticamente, <laughs> para fazer a reestruturação do, do plantel. Vamos passar jogador a jogador e tu vais dizer hum. se o jogador é para, que... tocar, é para ficar, é para vender. Que... É... árvore. O que é que está a acontecer? <laughs> tá com eco? Não, não. Não está é. com eco. Não, está na privacidade. tipo? Se é para ficar, se é para emprestar, se é para vender, se é para ficar ah. a ver. Portanto, vamos já começar com isso. João, partilha aí. Ora, que giro. Para vermos como é que isto o programa é feito, todos os bastidores. <laughs> Tens aí uma televisãozinha mesmo à antiga. É, nós aqui não temos dinheiro para mais. <laughs> a última vez que o Benfica, Benfica foi campeão, eu tinha uma destas. É que, é, é que passou onde o Eusebio foi campeão europeu, nunca mais mudámos de televisão. Não assim aqui. Ora, João, aí um zoomzinho que não se está a ver bem. Ora, nem mais. espetáculo. É é mas mesmo... é que é assim. É que eu não sei que sabes, mas tu vais ter um grande problema aí com, com esse sistema. Porque desses, desses aí todos. Pá, aqui pelas minhas contas só ficam em 4 temos que apertar isso tudo Mas, pá, o programa é rápido antes, hoje. que arranjar aí um pacotezinho e, e encostá-los todos Vai, eu aí no novo, aí, no novo plantel e, nas, e, e no estruturamento só tenho só tenho gajos para jogar à Benfica não tenho, ah, não tá. tenho, não tenho cá esses rapazinhos eu em tempos tem procuro. de birras e coisas isso tem nada para mim eu depois, aqui a Malta, em tempos, fazer uma promoção no LX paga um F4. Opa. Olha, mas olha, olha eu sempre me ensinaram uma, uma coisa a jogar a bola: é quando uns não querem, estão outros, tão outros desertos. É Estás a ver? Opa, porque estes a gente já viu que estes não querem há muito tempo já há já dois, dois, dois ou três anos. A gente o que não pode continuar é com eles, Opa, já chega. Tem que ir para o outro lado, tem que ir trabalhar para a obra, vender frangos, porque eles, porque eles aqui para o Benfica não servem. Esquece. A e e, e dizeres isso em alemão, isso é que era fixe para o outro gajo <laughs> Pá, também me disseram -me que o Smith também está aqui a ver isto. Tá, está. É. É, então, mas... Ele aprende português é aqui. ele tem o tradutor, ele tem o tradutor. Ah, tem o Google Tradutor, deve parar pá, Olha lá, demos ir já. Que eu vou já arrancar. Vai, Parreira, olha, temos aqui, o primeiro é o Sevillara. Ah, o Ai, não é? Não a, ser, cara, a gente não vai começar por esses. É, porque se eu não os quero. Isso é, isso é tudo borda fora. Ah, pronto. Eu, daí, eu daí só quero o Gilberto. Para daí lá. só queria o Gilberto. Gilberto é para então, ficar. É pá. pá. jogava e fica. Estás a ver... E titular, achas que é o titular para o ano? o titular depois aí já já é o isso é o treinador é que manda. Porque eu a escolher um treino, um um treinador sou eu é que lhe dou sou eu é que lhe dou a guitarra e depois ele tem é de saber tocar porque eu, eu epá, porque é um, epá, porque eu porque eu não toca sem sem a guitarra estás a, a estás a perceber Sim. como é que ele me vem aqui dizer olha eu quero este quero este se ele não tem essa formação eu é que a conheço. Porque é que vou ver os jogos sempre. Pá, o gajo ainda, ainda não o... visitou as instalações é, tipo, do é, Benfica ainda. Não, pá. É assim, Se chega ali, vê aí te ligo, vê a final, pronto, olha, queres... é isso não é assim, pá. Isso nem é assim. Que eu é que os ando a ver. Que pá. eles podem jogar um jogo bom, podem ser como o Rafa. Jogam um jogo bom e depois já nunca mais jogam. E esses não os quero. Nem os dados eu quero, pá. Dado é caro. Sabes que muitos dos jogadores que estão aí, mas eu, mas eu disse ao Rui Costa, pá. Eu disse ao Rui Costa. Difeste? hora a falar com ele aqui no, aqui no Seixal. Ele, se falaste com ele, ele, ele pode te confirmar. Quando disse-lhe, estes dados são, são, são caríssimos. Caríssimos estes. E, dados. O, e o que é que ele disse? Ah, oh, e yeah, yeah, o que é que ele te disse? É, pá, sabes o que é que ele disse? Eu posso ser o que é que ele disse. Ele, ele também não me disse nada de mal. Ele disse-me só assim: é pá, parreiro, eu também não os posso mandar embora. Então eles têm contrato, então como é que eu vou fazer? Então eu herdei isto, oh, olha amigo, tu mas... só tens uma coisa a fazer. Eu disse-lhe disse assim: olha, que eu gosto de ti, eu respeito, porque eu sei que tu és bem figuista, mas também tens que agora começar a intelig... também tens que, tens que começar a ser inteligente, porque isto é um gajo quando isto, isto é para gajos inteligentes. Quando eles não querem, tu estás a ver o que eles querem. E ele, e ele e ele fez uma aquela cara assim um bocado assim que ele nem sabia o que é que havia a dizer assim e eu disse-lhe antes não eles não sabem eles não sabem ele, ele e ele disse que é só ter uma aqui, coisa a fazer. Assim. tu quando perdes dinheiro num vais ganhar noutros por tu quando quando o tiras o Grimaldo ganha um monte de dinheirão e não te respeita e não te respeita e não e não te respeita o Nunca mais jogava comigo, nunca mais eu a ia mandar nisto a diretor desportivo ou a presidente, nunca mais ou oh, Ele nem nas minhas instalações entrava, só por aí que estás a, a ver. A primeira coisa que tem que estar no meu clube é respeitar o meu, o meu clube. Oh, e pá, que não respeitar. Mas Desculpa, que é que o Grimal, tá, que é que o Grimaldo fez? Está tramado O que é que, é pá, que o Grimaldo fez um que a que, gente que, um que, que que não sabe? Mas ele já anda a fazer birras já todos os anos, estás então, a ver? Ele já anda a fazer birras todos uh, todos anos. Se calhar, talvez também, porque é o único que fez defesa esquerda e sabe, e sabe que joga. É, tem as costas é Então, é tá Já tinha sido encostado e se pera calhar é. era muito melhor jogador e se calhar respeitava o nosso clube. Estás a ver? Pera é o então, que falta lá. aqui nestes. Olha, nestes que tu que me mostraste, nestes bonequinhos, que isto para mim nem são jogadores da bola gajos <laughs> que não respeitam um clube como o como Benfica não são jogadores da bola para mim pá não são desculpa, desculpa lá que digo. desculpa lá que disse lá o Grimaldo é agora é pá é que eu nem quero é... falar desses desculpa lá Tipo é é... De a estar a falar de Mateus Taravins uh, pá pá desculpa lá Grimaldo é pá eu não falo desse tipo de dia eu falo é dos jogadores da bola vamos falar de jogadores da bola então é, espera é... lá o Mateus é... também o Mateus é... também é... espera agora e, é para ir embora. e epa, essas tangas que eles ele só dão é tangas à Malta é só, é só advogados e engenheiros e doutorados, aqui não aqui fala-se de fala fala bola e há uma coisa que vocês que eu gosto de vir aqui falar aqui com vocês é que vocês respeitam o vosso clube vocês amam o, o vosso clube e criticam quando têm que criticar é assim que tem que ser é assim, é, é, é assim é que se defende o nosso clube é assim, manada tu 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 não jogas à Benfica. Tu não corres à Benfica. Rua daqui para fora. É assim é que tem que ser. É assim é que tem que ser. E agora claro. podemos ir aos guarda-redes. Né? Assim já me já, já estou já a dizer. O Sevilla lá já, tá, já foi embora. Esse, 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 esse nunca deveria ter vindo. Esse nunca deveria ter... <laughs> já está respondido. Olha, vê bem aquilo que eu estou-te a dizer. Não é? Ele foi titular na Champions. Ela é lá tu. Guarda-redes. E até marcou um golo. Guarda-redes. <laughs> São três. Samuel Soares. Conhecem? Está aqui, está aqui. E lá o que é que é para fazer, ao homem. Não, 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 não. É esses três, qualquer lá. Ah, ah o então fica. Fica. Samuel Soares, o, é o clube, clube, e o André Gomes, do Sub-23. Atenção a este jogador. Atenção a este craque. Isto é um craquezão, pá. O André somos, ainda não temos. Somos, somos um clube, somos o único clube que tem craques na baliza e dizemos que eles são novos. Pai, eles são muito novos, mas no Milão estão uh, apareceu um miúdo com 17 anos e este já tem 19, 20. Porque é que a gente não aposta neles? Pá, eu vejo os putos. E os putos são grandes, são grandes guarda-redes. São grandes guarda-redes. Sabes onde é que vai estar a experiência? Eu já te vou dizer aonde é que vai estar a experiência. Estes três são três putos. Eu fecho os olhos e o Smith pode escolher um, tá bem? Pode é ser. Tá então o Elton Leite. Epa! É, Quem? Quem? É <laughs> para vender. É, Fala-me de fala bola. Quem? Pai, Fora para que é o é, é. O, capitão, o capitão no último é, é jogo. Ver, é, que perdem, é, é que eles perdem lá há tempo com, com, com esse tipo de jogadores. Então. Ah, então, só, aqui, só aqui por curiosidade: o Odisseias. Vendido. Vai embora. É, é. Mas atenção, atenção. Pai, é bom guarda-redes mas o Benfica tem três tem três craques, tem três craques. estes três são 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 grandes guarda-redes ó oh, atenção com os pés e tudo bem o André Gomes o André Gomes bem é um guarda-redes mano ó oh, ainda tem in, in, ainda tem aquela aquela coisa que é muito novo inventa com os pés e o caralho e parece que é o Maradona e o cara pôr a bola longe oh, é ó um é um ele, ele faz agora, aquele ele faz puto, uma. Aquele puto vai ser um melhor guarda, mas o guarda-redes de, de longe este gajo aqui do povo este gajo aqui do aqui pulhas lá de cima. Oh, nem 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 as botas ao André Gomes. Ele faz agora uma defesa hilérica. Aponta, aponta aí, aponta aí. Mas tem que apostar no, ó, oh, Costa mas tem que apostar nos butos não é só dizer que ele são bons. chamou, -os. ah, eles chamou, eles chamou. -os. Não. É, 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 é craque que joga. É craque, João. Aonde, aonde o Benfica. Oi? Olha, o Rui Costa cortou a emissão ao oh, gajo. Estás a ver? Agora já, é que tá. ele estava a falar tão bem. Pronto, isto é agora. Costa... Calma, que o Parreira tem que se acalmar um bocadinho e já volto. Sabes que o sistema. Vai... não Vozes interventivas contra o sistema são caladas. Pô. É logo. Eles cortam ele logo ele a transmissão. A falar tão não dá. Não Ainda por Rui cima Costa, estão aqui. É craque joga, estava a falar tão bem. 300 pessoas, alguém ligou ao Rui Costa. O que é que aconteceu no Seixal de repente? Não há internet no Seixal. Quem foi o bufo? Claro, é tá sim, mas já que estamos a falar do André Gomes e não vou ter muitas hipóteses de falar, visto que o está regressa, <laughs> o homem faz uma defesa agora que nos deu provavelmente o campeonato de Júnior. Um, ca... Fantástico Não, cara a cara com o. Uma coisa, o homem tem 17... Eu olho para aquilo, o homem tem 17 anos, eu nunca vi um guarda-redes... Estou de... para então o que é que aconteceu? Foi o Rui Costa? Então foi abaixo, será o Rui Costa. Espera aí. Era lá que já... Olha, agora desligou-me. lá. <laughs> deve, do... deve ter sido o Zé Pedro Brás. Isto faz parte do Visão Vermelha. Vocês estavam à espera ah. do quê? pá, mas é assim, o programa vai durar 20 minutos porque o gajo já varreu tudo <laughs> varreu tudo a 8 só mete 4, isto, pá, eu já estou a fazer contas, daqui a 25 minutos está na caminha Não, a malta que ainda tem que, que falar é que Ele foi um bocado injusto com o Grimaldo isto oh, é, é. Oh, ah, ele Rui Costa chamou-me ah, foi o Rui Costa que ligou Espera, ter calma, vai de ter para ter calma, mas ouve mas ouve que não falo <laughs> então atente que é para depois discutirmos isso e depois eu quero que discutam isto olha também é você rápida que é para ser coisa defesas defesas direitos pronto Gilberto Gilberto já está joga joga a Benfica é um dos o Tomé o, o miúdo dos do sub 23 que ganhou a Euroleague Devia ter tá falado bem? contigo antes que eu não tenhas. Pronto. Tá é, aí já está. Tenho um experiente e tenho um que é bom jogador e que tem que aprender. Para ele ser melhor, o Tomé está aí. Está aí. É, é ter essa atitude. É jogar à Benfica como o Gilberto joga. Mais nada. De resto, tem tudo. Tem tudo Para era, e ir buscar o cancelo. É mas isso, isso não tem... Já é, senhor alto. Calma. calma que eu já te vou dizer aonde é que nós vamos gastar o dinheiro. Até ah, calma. pronto, desculpa. Calma. Até e o Valentim? Quem, e quem vamos manter? Atenção. Ah, pronto. E quem vamos manter? Vocês já estão aí, já sei quem. E quem é que nós vamos manter? E quem é que nós vamos manter, vai, manter? Calma, já lá vai. Mas <laughs> na frente. Só para ser como... O homem joga na frente e é Uruguai. É o Gonçalo. E É nosso. Tenho... Darwin Já Nunes. Já estás a mandar umas Tenho calma. E o Valentino? Quem? Ok, é, é mais valia é não ter vindo. O Valentino é que é, é, algum, é algum cantor, isso? <laughs> Romântico. Esse é que é cantor italiano, esse. Ah, para um brinquinho. Faz-me chorar, Parreira. Deve ser um ator. Ele faz-me chorar. Defensas centrais. Lucas Veríssimo. Selecionou ah, estava a demonstrar que era, que era bom central. E aí está um homem que é experiente, está bem? Juventude com experiência. Aí está um gajo que é experiente também. Como o Gilberto, também é um gajo também já com experiência. Uh, Tomás Araújo, está Tomás bem? Aroujo, sim. A melhor dupla de centrais que vai ser um espaço de, de um, dois anos. Se os deixarem crescer, Tomás Araújo com o António Silva. Atenção, os miúdos da IOTLI. Depois o Morato, que já estava aí. É um central novo ainda, com larga margem de. de não achas de... que devia ser emprestado? Não, não acho. A gente, a, gente, a, gente, a gente joga com quatro. Eu já te disse quatro. quatro. E chega. Era esses Eu quatro. Também. Não, não. Uh, eu, mas eu já te vou dizer porquê já te vou dizer porquê e o Müller quinto, cent... quinto central que joga no Junas e no sub, e no sub... Dezen... Uh, também uh, assim 19, gosto, gosto muito desse miúdo também, o Müller do Junas, bom central também jogou joga... há pouco tempo, não foi? sim, sim, sim joga na equipa B, patrão da equipa B mas eu tenho uma equipa B que é para subirem voltem na volta, sobem não, não é como esta equipa B que eles, que eles usam só para, só para dizer que a têm Estás a dizer isso comigo? Não uma equipa B tem que ser, tem que ser curta e, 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 e pronta para, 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 para jogar, senão não é a equipa B ah, mas assim vai te ficar barato a equipa, parece hoje... Não vai, não, tem calma. Ah, não? calma mas... Ele está a salvar dinheiro para dar, já estou a poupar aos cursos de mergulho. 2 mais 2 é 4, amigo. Isto é uma <laughs> equipa que é experiente com uma equipa que que, claro. que tem craques. O Benfica tem que ter craques, uma equipa como o Benfica tem que ter ídolos. Opa, mas, mas espera é. lá, que eu, que eu já, já me perdi aqui nas contas. Espera lá. Então, Otamendi, uhum. de vela. Era aí, depois só no final é que tu vais dizer: é tiraste estes todos, porque eles são muitos para tirar, calma, e eu já te vou responder. Porque eu depois vou-te dizer quanto é que eles custam e quanto oh. é que os vendes, ou quanto é que poupas. Eu também já tenho aqui a minha, a minha máquina aqui de calcular. Arranja-me isso. Arranja mas, <laughs> mas, então, quase é que são para ficar? Resumo-me só. hã? É? Resumo só. É o Morato, é o Araújo, é o Morato. pronto é o veríssimo. O Araújo veríssimo. praticamente ainda não estava, estava, mas não estava. É o Gilberto, é o Lucas Veríssimo, é o Morato, é o. Epá, tenho aqui muitos. É o Darwin o, o Darwin, o Darwin, o, Darwin. E o Gonçalo ah. Ramos. Eu tenho já que poupar, tada, pá, eu tenho que tada, poupar. Tada eu tenho que poupar, que é para manter um craque. Eu tenho que poupar dinheiro e apostar uns jovens, não é? Não é poupar, é porque eu acho que, que estes jovens são muito melhores do que, os, do, do que aquilo que a gente tem aí. E eles não falham, mano. ai deles! Que eu vou com arranco. Os todos que eu a dar, a, eu estava lhes a dar a oportunidade que mais ninguém lhes vai, lhes vai dar, pá, porque eles têm qualidade e eles é pai mas é só, mas já é é para agosto é só jogarem a Benfica amigo é só jogarem a Benfica o resto é só jogarem à... é a Benfica e defenderem e defenderem o clube deles mais nada só mais nada porque eles qualidade têm porque... mas este teu, este teu projeto é já para agosto ou estás a pensar mais uh... não, não era já opa oh, era já era já que eu até já tenho um barco eu já tenho um barco para para vários todos mas é para é mas é para pô mas, é, mas é Vem para o Atlântico Eles vão logo é para o Índico Eu já não os quero aqui mais Já estou farto deles pá. Os gajos <laughs> gostam de férias Outra, é coisa, um sacrifício. outra coisa agora Defesas de esquerdos O que é muito difícil encontrar Defe uh, Defesas defesa esquerdos uh, Atenção nisso Eu andei ali a pesquisar Naquilo que um gajo Que tenho que poupar aqui Tenho que ganhar ali ah, E encontrei ali o Arana O Arana brasileiro Que foi que, que foi que foi campeão e que também já foi à seleção brasileira dentro daquilo que podes pagar da relação qualidade preço, talvez seja seja, pá, seja um nome um nome bom, estás a ver? Já não se sei o que dele. é que acham caro não sei o que é que acham caro, eu, eu se calhar por um jogador destes, não acho caro se calhar ali 12, 12, 13 milhões, está bem? Já se falou dele para o Benfica há, um, ah, no, é bom, há um uma jogador, época atrás é um dizer. gajo que já teve também aqui na Europa Aqui no Sevilla, é um gajo que também já não vem diretamente para do, do, do Brasil, já teve cá, já, já sabe o que é que é isto? Epa, e é bom e, e é bom jogador. E pois, uh, epa, atenção. Aqui para aqui aqui para defesa esquerda Aqui para defesa esquerda eu tenho eu gosto muito do do, do Rafael também eu, do sub, do sub, é. do sub-19 também, epa, eu, eu, eu gosto adoro. do miúdo. gosto do miúdo Vai aprender também com, com este. Não pai, foi ele que esteve acho, na. Acho que dar oportunidade aos miúdos com 18, com 18 anos. Pai, já são maiores. Já são maiores ou não? Não não foi ele que esteve ou na quando final de. Acho que se pode, se pode dar oportunidade. Eu acho, que, pai, eu acho que se pode. Eu acho que se pode. Não vamos ter 20, 22 craques de nível mundial porque isso não se pode. O Benfica não tem dinheiro tem, não tem é para isso. Mas tem, mas tem bons miúdos no sub-19, na equipa B e nos junas, que pode que que aproveitá-los e bem. E garant, garant, garantidamente, daqui a 3, 4 anos, a gente luta por uma Liga dos Campeões. Garant, garantidamente, meu. Garantidamente. Mas, este ano, mas este ano não ganhas nada para Manteres esta equipa, os putos vão crescer muito e vão... Epá, porque estes putos... Olá, estes putos, tu tens, tu tens os melhores putos com 18, 19, 20, 20, 20, anos. Tu ganhaste aí outro ligo. meu, tu não, tu não, isto não a gente eu não estou a apostar em miúdos que não, pá, não prestam -me para nada, estás a ver? São miúdos bons, pá. que já demonstraram que têm que têm qualidade. Só falta é apostar neles. Este treinador que me disseram que, que dizem que gosta que gosta dos jovens, olha, e eu estou -lhe a dar aquilo, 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 aquilo que ele é que que ele que ele quer só tem que se a mandar. Trinques, trinques. Trinques, trinques. Florentino. Florentino. Ora. Florentino. Olha, nossa Florentino. amigo. Pressionar a Benfica. Pressionar a Benfica. Epá. Epá. Pressionar a Benfica. O, o que é que o Florentino tem com o Weigel não tem? Sabes qual é que é a diferença? Sabes qual é que é? É que o Florentino corre, pá. E um trinque é para correr. Não gostas do vai. É weagle. para serrar dentes. É para dar a mocada. E o Weigl o o, o o, é bom de, é bom de bola joga bem de pé, para trás para o lado, para a frente também não joga mas pronto <laughs> o, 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 o Jus é que gostava muito dele porque ele, ele jogava para trás era era bola para trás, para trás para trás é bom, é bom para jogar para trás olha, olha podes o pôr aí no índico aí pode ser no índico, também é esse. esse também não queria dar e outro, e outro agora para, para competir com ele o Rafael Brito. Bom, acho que eu ora, a... Está aí, sim. Bom, bom. Está aí. Bom, está mete-o aí. Bom. Está, está delusionado, infelizmente. Agora, atenção. Agora é que vocês vão dizer assim, Epá, Parreira, então, mas esta equipa, então, esta equipa é só trocos. Então a gente vai poupar bem dinheiro, pá. Então onde é que a gente vai gastar é. o dinheiro? Tenha calma. Respirem fundo. Extremo esquerdo, vocês estão... <laughs> extremo direito, extremo direito. Vocês estão preparados para isto? Eu não, eu não é, estou é o Gouveia é o Gouveia é não fecha-me os olhos calma calma que esse também lá está tem calma posso fechar os olhos se eu não te vejo Fechem os olhos <laughs> Sané. Sané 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 o do City epá ele já levantou se quem okay. ele, ele não está no City ele não está no City ele não está no, no Bayern ele não joga ele não do joga, do ele não do joga. Do é sobre é sobre Meta aí, meta aí. O Parreira tem 50 a 60 milhões Meta aí, pode já por aí <laughs> Meta aí, aí 60 milhões. Ó, oh, o Rui Costa, que está, que está, que tá a ver já, já me mandou uma, uma, mensagem, tu, tu estás maluco, Parreira O orçamento, olha o orçamento, vais me estragar o orçamento, tá bem? Pronto. Se não, se não, se não tens dinheiro para sane, pronto. <laughs> não tens dinheiro para nada <laughs> mas é assim mas eu mas outro mas eu depois respondei aqui numa mensagem pá mas tu tens que ter algum craco meu isto é o que isto, é isto não é o Casilhas então eu estou te a poupar, tipo está craque mas pronto é passe a pegar ao Sanenem está bem o Anthony pronto o ano pode bom. ser era minha escolha é, é mais Sim. é mais é mais também. é mais é mais é mais é mais ganha menos, ah, ganha menos ganha, ganha menos mas a minha primeira escolha é o Sanenem atenção o, o António era por quanto que ia Hã? O António era por quanto? O António também é aí por, também por uh, 50 anos. Esse também não vem por menos. Eu tenho, claro, o, claro. Tiago, eu tenho o Tiago Gouveia. Calma, calma, calma. Calma, era calma. Isso, oh, o Tiago. Era isso que O António só vem um. Claro. Atrás dele, <laughs> O Tiago Gouveia. Ah. Tiago Tem Gouveia. O, e o Embaló vai para o outro lado? Calma, ah, tu, tu estás logo em direto. É o que toda calma. a gente está a pensar. Pá. Tem que calma, ter tem, calma. Mas, Mas o é, que é que o, o Gouveia jogava um, o, o Sané jogava outro, e ah, jogando... ah, lá, o Sané, o Sané não vai jogar todos. Isto é isto, tu não podes jogar todos. Isto, olá, isto com uma equipa curtinha destas vão jogar todos, amigo. Vão jogar todos. Qualidade, eu quero é que eles joguem todos. E o Tiago Gouveia vai aprender muito com o Sané. Ele, ou qualquer outro extremo que eu também tenho aqui, que eu já te vou dizer quem já vai dizer quem, mas não é agora. Então, <laughs> Isso. então, agora prepara-te também para isto. Oites, oites. <laughs> oites. É, é, oito, oito, oito. Aí era a cara. posição no campo. Essa é a posição e fundamental. Eu e eu quero esta posição a mais Tarate, importante. não, a mais importante. Esse nome. Eu aposto é no, assim, tá? no ter. Calma, calma, calma. João Neves. Ai, partilha o Do sub-19. Corre, corre, corre. Joga, joga tanto, mano. O puto, mano. Tanto, tanto, tanto. Mas calma. Martim Neto. Vocês também já conhecem. Sim, uhum, sim. E agora? Outra estrela. É o, pá, é o número 8. Desculpa, desculpa lá, a outra. É o Nucunco. Do Leipzig. Está bem? Ah, sim. Posta um dedo. É uma equipa para correr, mano. Isto é que é para correr, é para jogar à bola, é para correr. E Aqui não é para brincar. Quanto? Hã? Quanto? Podes pôr o que tu quiseres. Aí, prepara, tu és, prepara tu 100 milhões. És, tu és o meu Domingo, Soares Oliveira. Mete aí 50, 55 milhões. Não, esse é faz sempre o que tu quiseres. E há um até baixo. Ai, sim. E as Só minhas compras... E a gente não foi o outro que disse que no Benfica o dinheiro não era problema. Uh, está nem, está <laughs> nem está não, está no visto, não é. tá, Mas, O Nucunco está avaliado por 65 milhões. É pá, tem calma, tem calma que a gente também pode lá pôr um ou dois. <laughs> <laughs> Despachas logo. É, pode lá pôr um ou dois. E o, Madrid, e o Paulo não? Bernardo. Calma, o, Paulo, o, Paulo, o Paulo Bernardo este ano demonstrou-me que aqui não vai não vai calçar emprestado. Vai ser emprestado, tá bem? Oh, Quer é para estar ali no emprestado, boa. Vai ser emprestado E Eu, é eu pa, do River Plate. É porque teve oportunidade. Porque eu sou eu também sou assim. Tem oportunidade quando lá estão tem cá, tem que cá agarrar. Um puto com, com 18 anos, quando quando dá um, a, a um clube como ou, como como o Benfica grande, tem que agarrar, tem que correr, meu. aquilo não é só olha, já cheguei ao Benfica, já cheguei. Não, não, até não até não pode ser. Extremo-esquerdo. Oh, yes. Cuidado. Cuidado. Everton. Hã? Ah? Quem, é Quem é esse? Esse já está no Brasil. Mais é valia, esse valia nem teve. Já está no Brasil. Está no, tá no Índico. Diego Moreira. Atenção com este puto. Atenção com este puto. Este joga este a joga Benfica, meu. Joga a Benfica, meu. Pressiona-se. Sempre, está sempre a pressionar. Está, está, está ai, ah, eu só falta amor deles. Eu acho que se o gajo, se a gente o o se o gajo joga contra contra, contra um rival nosso, o gajo até os morde, mano. É meu, é assim que eu gosto deles. É assim que eu gosto. raçudes, a Benfica raça E depois joga joga muita futebol, muita felicidade, aquele centrozinho para e aquele pode dar, ai minha nossa, e o, e o outro extremo tenho o Jota. Atenção, por que eu tenho o Jota? O Lucas que tá O Jota que está no, ah, tá no Demonstrou. Se, ele, se eles não quiserem comprá-lo, atenção. Calma, calma. E o cara, atenção, atenção. Isto sou eu. Eles podem o comprar, mas ele tem que aceitar. Ele pode aceitar a nossa proposta e não querer jogar lá. Atenção, porque ele não é obrigado a jogar lá. Ele tem que aceitar a proposta. E eu, se quisesse o Jota, eu falo que o Jota tenho aqui hoje. Ou hoje, <laughs> à noite, já, já a jantar comigo. Ah, eu tenho aqui a jantar comigo, O que é que lhe dizias? Agora está aí. Jota está aqui. Jota está que... aqui. Sabe, sabe, sabe do que é que tens-me demonstrar agora? A mim e a seis milhões de pessoas? É que houve um gajo que te pôs aqui mas não acreditou em ti. Pôs-te aqui e chutou-te. E eu agora estou-te a, a dar a oportunidade da tua, da tua vida, ao teu sonho, que é jogar no teu, no teu clube, fazeres o que estás a jogar, teres o prazer em estar a jogar a bola, a correr, a ir um para um, como, como tu estás agora a fazer, e depois, e depois tens a tua vida, tens o mundo aos teus pés. Pá. Mas o primeiro ganhas cá, jogas no Benfica e ganhas cá. É isto que eu vou dizer a é estes que eu, tô, que eu tenho, que eu tenho aqui na lista. Rui Costa, estás a mete aí uh, ali está a ir para o, uh, uh, o Costa atenção nisso ele tem que mover isto agora aos pontes de lança, atenção nisto atenção, atenção nisto, com o Rodrigo Pinho é um ah. abre Rui, Rui Costa, estás, oh, olá, estás a olhar para mim estás a olhar para mim o Darren no quê? o Darren no quê? tu vais o quê? o Darren no quê? diz-me ah. ah. tu se vendeste o Darren eu sou um grande defensor teu. Se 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 venderes o Darren, eu vou estar. Eu vais ganhar um inimigo. E agora eu vou. Dizer, <laughs> e agora eu vou dizer porquê. Gosto dela. Gosto do Rui Costa. Pai disse-lhe. E disse-lhe disse eu gosto. Mas não mas não me vais tramar. Tu és o presidente. Tu és o nosso presidente. Tu tens de defender o Benfica. O empresário o quê? Ah, Parreira. E ele disse-me assim. Ah, Parreira. Uh, mas é quase impossível, porque uh, uh, é quase impossível se, segurar o Dana e depois eu pergunto-lhe assim: mas porquê? Ele tem contrato por quantos anos, amigo? Claro. claro. Quem é que assinou? Não foi ele. Só se alguém bater a cláusula e é, não nada a fazer. Eita! Tá. Claro. Chegaste onde eu queria. O empresário manda no Benfica, Recosta. Não, não manda ninguém. Não, o Paris Saint Germain está interessado. E, e, e o que é que isso me interessa? Mas quem é o Paris Saint Germain? O Real Madrid? Quem é? Se a gente não ganha há três anos, mas a gente vai mandar o menor, o menor gajo embora. O gajo que tem que ter a nossa abraçadeira! Eu vou dar a abraçadeira ao Darin, que corre, luta! É ele, é ele é, que vai, é ele é que vai dizer aqui aos jovens como é que se joga a Benfica. E estes jovens que estão a sair, precisam de alguém que lhes ensine pá, a nossa raça, a nossa mística, os nossos valores. Porque o Darren está cá há um ano. Pá, pude criticar, ele antes vinha, vinha da segunda e é muito dinheiro. Mas, pá, também sei, também sei voltar atrás. E também sei dizer que o Darren hoje em dia é um, é um jogador à nossa imagem. Não pode sair. Pá, se eles quiserem, pagam a cláusula. Paguem a cláusula, mas atenção, paguem a cláusula sem empresários. Não há cá 10%, ou menos. Menos. Vai, mas é trabalhar. Vai trabalhar. Aqui já não é mesmo nada. É cláusula? É a cláusula, sim. É a cláusula. É cláusula, dá lá para alguma razão. Nossa, e, mesmo, e mesmo a cláusula. Já tem mais 40%. 40%. Agora, eu, eu também tenho que chegar ao pé do Darwin. Quanto, é quanto é que ganhas, Darwin? Epá, eu ganho um milhãozinho. Está bem, pronto. Aqui o, aqui o padrinho vai te ajudar. De, precisas de um carro melhor, precisas de comprar umas florzinhas. Está bem, pronto. Epá, damos 5 milhões ao homem. Ah, que mal tem! Eu antes não fui pagar 5, 5, Rodarin, do que 3 ao um Maite, do que 3 ao Pizzi, do Ora que 3 a um Vertogan, do que 3 a um Otamendi, do que 3 ao Grimaldo, Epá, eu nunca mais vou sair. 3 ao Tarápio, agora. Faz aí as contas, ó oh, oh, Domingo Soares Oliveira, faz as contas disto. Ah, tu pagares a um, a um craque e que joga a Benfica e que nos guiará para as nossas vitórias, não há dinheiro, não há não. O empresário é que pensa que manda nisto, mas não pode aqui mandar em nada. Só sai quando ganhar. darem só sais quando ganhares. Toma lá o teu dinheirinho, que mereces. Toma lá os teus 5 milhões, que são 10 também não interessa, a gente, gente, gente pô para ganhar. A gente, Estamos tem, a ajudar o tem, Estado. Uma, a gente tem que ter uma equipa para a Liga dos Campeões. Então, como é que me vão dizer assim? É para apagar. Então, mas vamos à Liga dos Campeões com quem? Ah, pá, olha, a gente tem o Maité, a gente tem o Tarab, a gente tem o Weigl. Pá, e depois dizem esses? Mas, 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 mas o que é que lá vais fazer? Pá, isso, isso nem vale a pena lá ir. Pá, é a minha forma de ver as coisas, meu. Concordo. A, gente, a gente não pode ter 22 craques. É pá temos três craques. era, era isso que eu estava a dizer os meus craques acabaram hein os meus craques acabaram Dário San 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 Paulo está mas o Rui Costa já me está o gajo já me está a mandar outra coisa. ah uhum. pronto o António pronto tem é mais barato eu não eu não cunco o único pá o único mano o um único que como trazer ai vai olha, já me está aqui a mandar da... outra. até caro arranja-te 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 arranja vendo olha... Vendo tudo o que tu quiseres, mas eu já te vou dizer as contas. Hein? então o que é que fazemos ao Pisi, meu Que o Pisi vai voltar. Quem? quem o Pisi, o Pisi, o vai Pisi vai voltar. Vai vai um é, é o Ben é Miguel, o Miguel, Luís Miguel. Mas ele vai voltar. Os ah, turcos não querem ficar voltar, com ele Vai voltar, mas não é para aqui. Vai. Eu tenho o barco para o índico Eu já te disse: que tenho o barco lá para o Índico. Vais meter lo no contentor. O, os outros pontas lança: Gonçalo ah. Ramos, hum. Henrique, Henrique Araújo. Musa? E vou dar uma oportunidade, ah, porque eu também sou bondoso. Estás a, estás a ver, também não, não pode ser miúdo só. E como eu também não. Eu, eu aposto no Vinícius. Vou apostar no Vinícius <laughs> Até em Achuque. O Yaramchuque. Quem? O Yara -me ah, o, cara, o Carlos não Vinícius não era. Pode, o Carlos Vinícius pode, eu gostava de um ver. Pode. O não gostava pode. de ver o Carlos Vinícius, pô, né? não foi, melhor de de pebinato, não pode. foi o melhor marcador, o não pode. O Chuco demonstrou esta época aquilo que o Vinícius em uma mostrou 20, 20 vezes menor. Foi, foi o teu melhor marcador. Sabes porque é que o Vinícius também não está cá? Ah, graças ao Marreta do Jorge mas também não está cá muito. A Estás a ver? Foi um que ele emberrou e pronto, acabou. O Vinícius, o porquê? Porque ainda é um gajo novo. não é um gajo novo ainda, né? ainda, não, ainda não é velho. E ainda tem muito a demonstrar. Vem com sede. Vem com sede. Tem, tem de vir com sede. Não joga. Vem com sede. Estás a ver? Este era o meu pontel Agora tu dizes-me assim: epá parreira, mas isso é muito caro. Então vamos lá agora fazer as contas aí. Tens aí a calculadora? Bora! Ó oh, João, abre aí a calculadora. Faixa, aí no, no Google. Ah, isto oh, parece, isto é. parece um jogo da seleção nacional. Agora é ah, que vai aqui matemática. Vai ah, lá. Os 3 minutos. Espera aí, espera aí, que está-se a abrir. Bora lá. E eu até eu já vou sei. já sim, sim, simplificar as contas aqui para o Domingo Soares Oliveira, porque ele pode não saber que 2 mais 2 para mim é 4 e ele diz que 2 mais 2 é 8. O, o, é, o, o resto desaparece. O resto desaparece. Vai para as comissões. O resto desaparece. Então bora lá. Está okay. feito? Esqueceste do João Mário também. É, é, é para o índico, é, é o índico. Este também tá <laughs> ah, casa de um índico é. lá para ele, todos Bora os outros é vir embora. Para lá, para lá. Lá. Uh, Samuel Soares, o o e o André Gomes 400 mil euros cada, cada um para começar. Para começar, que são 800 mil euros. 8 vezes 3 são 20, são 24 meta e meta aí. Mete aí. 800, 800 com mais 800. Espera aí, que eu vou buscar, eu vou aqui apontar também. Não vá vale o João falhar as contas. diga diga lá. Ok, está feito? Está. Bora lá. Comé? 800. 800 mil euros? Sim. E estamos é, a falar 800, de que é... um por quê? o pé ganha tudo por igual, amigo. Porquê? Mas, mas é por ano? Por ano. Não, querias por menos. Espera aí, não é <laughs> problema. Tomás Aruz, 800. Hum. Tá? Tá. António Silva, 800. Sim, ninguém se é que ninguém ganha mais que ninguém. Lá. <laughs> o, Mula, Mula, o, Mula, o Mula só ganha 400, porque está na equipa B, mas pode subir. É mesmo, a mas não, não pertence aqui à minha equipa. Atenção, até o André, Eu tenho André Gomes 400. o André Gomes ganha 800. Ganha 800, ganha. Os guarda-redes ah, é tudo 800. Ganha, ganha, ganha. Estás a ganha privilegiar. Porque esse, porque esse já assinou por 10 anos. Ah, ah, ok. porra, o gajo não, não tem idade <laughs> para tirar a carta, mas já ganha 800 mil euros por ano. Porra. Pode, pode ganhar, porque esse é craque. É, é pronto, ok. Uh, pronto. O Rafael, também o, o defesa esquerdo. 800. 800. Olha lá. É 800 ou 400? 800, que é 400, mas depois uh, que tens que pagar uh, também ao Estado. O Estado, Estado leva-nos tudo. A camada, Estado, que, Estado, mais Estado vai como, para o Estado. Não achas que o Muller pode levar a mal? Não, não é. leva porque eu falo com ele. Tem calma oh. porque ele também é mal A <laughs> uh, hipótese dele de chegar. Rafael Brito, 800. Ok. Uh, Tiago Gouveia, 800. Isto para o contabilista do Benfica é muito fácil. Não. <laughs> João, João Neves, 800. Martineto, 800. Espera tá? aí. Tô... 800, não é? Tiago Gouveia, João, uh, João Neves e Martineto. Diego, é. Diego Moreira, 800. É, para dar um milhão ao craque, ah, 800 tem que ser igual aos outros, Então, senão... Espera aí. Queres minar e, o... A a primária, é, sim, sim. Agora, Henrique, Henrique Carojo. 800. Eu pensei que ia ser 2 milhões, pá. Ah, não, mas, te calma, te calma, calma. Tu. E depois já vamos aos prémios, né? Depois já vamos aos prémios. Tem calma, que isto aqui há prémios. Vai despejar a sua toda. Mas isso é uma boa agora, ideia. Quanto é que ganha o Gilberto, pá? Mais ou menos. Um milhão, para aí, né? Posso dizer. O, o Tiago é que sabe isso. O Tiago é sabe. sabe. Dá-me aqui é, um choro. É triplicar. É. O Gilberto, quanto é que ganha? Eu posso-te dizer isso. Uh, se conseguirem ser choro isso. Mas está lá, 700, 800 mil euros, não? Não, mano. Passa não. para o próximo, que ele já te diz. Passa uh, para o próximo. Ganha. Lucas Veríssimo, quanto é que ganha o Lucas Veríssimo? Passa acho para o próximo. Que é um, eu acho que é 1 um milhão e 200, ou o que é que é? O Gilberto dá, ganha 1 um milhão. Dá 2,5. Dá 2,5, um vá. Então Gilberto são 2, é um né? O Gilberto é 1 um milhão. Agora é quanto? Então são 2. São dois, dois que ele ganha, um milhão é dois. Pronto, duplicar aqui é. É, é sempre. O Lucas Juríssimo deve ganhar aí um milhão e pá, um milhão e meio, um milhão e vírgula dois, ah, mete dois e meio. Tiago, confirmas? Ganha 1,8, mais ou menos. É, então mete, mete dois, mete três e. e que? E seis, nem? Né? Ah, é duplicar. Duplicar. Duplica. Okay. O Morato ganha um milhão, né? 500 mil, acho eu. 500, hum, 500 mil, acho eu, acho mil, que é um milhão. 500 acho. mil euros. Que é um, que é um milhão. Pronto. O Arana. O Arana vem aí com pá, sei lá, talvez vamos assim supor. 1,2 também vá. Mais ou menos. O Almeida? O André Almeida? É, o Arana. <laughs> Ah, nossa-te um gajo. <laughs> o Arana. Faz 1,2, 2,4, vá, 2,5, vá. Espera aí, espera aí. Uh, no... Qual foi o anterior? Foi uh, Lucas Urana. Veríssimo 3.6, Morato 1 milhão, Arana 1 milhão e meio. É isto? 1 um milhão e meio que são 1,3 um 3, atenção, é sempre, para duplicar, é sempre pa para duplicar. Passa para 3, claro. Agora, depois tens o Sané, cuidado! E o Ricardo já me está Sa a escrever, mano! Maluco. Sané 800 mano, é 800 mil! O, o Sané, quanto, quanto é que ele ganha, sabem? 6? 6 por aí? Não! Eu diria mais! Mais ou menos? 6? Ganha 500 mil euros por semana! Até que isso dá? Dá muita guita, meu! Sim, mas é vezes 4? Não! 500 mil à semana não pode ser! Ah, é o, que, é o que a internet diz. 400 dá mais ou menos? Milhões, milhões por ano. Ah, milhões vê lá é, é milhões por ano. Ah, milhões, milhões por, por ano, ano? Então, mas isso é simples, eu digo que já. Ora, é ele deve ganhar aí 400 mil por semana, Sim. vezes 53, mais ou menos, dá 21 milhões, 21,2. 21, esse? É. Esse, é epa, então esse tem que ir trabalhar para o outro lado. Se calhar era melhor o Anthony. É o Anthony, o Anthony. Vê lá o Anthony. O <laughs> Anthony. O Anthony, posso lhe pagar 5 milhões, que Sim. são 10. Está bem? 5 milhões? Sim. Vou ver quanto é que o gajo ganha. É, não ganhei isso ali, mas é maluco. Então digo ao Sani para já não vir. Diz, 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 porque opa, o ser o cerca assim. E o Rui Costa já me estava aqui a dizer: É pá, queres matar do coração. Disse, tem calma, tem calma, Rui, tem calma. Tem, tem, tem calma que a gente está a zelar por ti. O António ganha 1.2, mas não é assim muito. 1.2? Passa é. para 2.5, que são Viro. 5. É o dobro. Eu... É, paga, paga o homem, 6 milhões. 3, são, são 3 milhões, que são 6. Para lá. 6 milhões? Então, são, ele vai ganhar 3 milhões limpos, que são, são 6. Certo? Está bem, tu é que sabes. Eu sou só o Soares Dias. O, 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 homem, o homem tem... No cunco. Quanto? Topo claro no cunco, pá. Deixa eu vou... estar. Eu Acho sou... que, vida vida quer. É que, que é toda a minha vida. Poderia que sabe. É. Ah, Estou lá, eu, tô, eu não tenho craques Eu, tô, eu tô só jogo com miúdos. Vocês querem que também só jogue com miúdos. Eu também também tem que ter carro. 3 milhões, por ano. Só. Ah, oh, pá. Só é pouco, assim né? Pá, se come. <laughs> olha, 5 são 5 são 10, vai, mete aí que eu é que... Epá, Eu, oh, eu, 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 eu é que pago. olha o Domingos já me está tá também a mandar aqui uma, uma mensagem. <laughs> Pá, é assim, o Benfica a mim vai-me lá buscar 8 euros por mês, mais que isso ah, não dou. Ah, calma, calma. <laughs> a mim vai-me buscar 12. Ah, mas o J, eu sou quanto, o é que o J ganha, quanto é que o J ganhava? Era 1,2, não era? Era. J... Este contrato era 1,2 que o J ganha. Uh... Vai, 1,5, que são 3, vá. Que eu também o queria O Darren. Estão preparados para o Darren? Quanto é que queres ganhar, Darren? É mais é, fácil assim. É, parreira, parreira, <laughs> quero, quero ganhar 5 é, milhões Está bem, pronto, está bem. Leva 6. 5 milhões, que são 10. Parreira, tu chegas ao Darren e só diz. How many? E ele ah, tem que ser, tem que, <laughs> merece. Eu eu não admito dar dinheiro é um gajo que não que não merece e há tantos eu também já te vou dar a lista deles. Calma. É Ricardo, é, Vinícius ganha quanto? aí aqui? Um um aqui? Olha, mas que eu ganha de certeza, mas posso ah. dizer. O Tónica lá disse que se pagasse a PAF e os árbitros ficava mais barato. Tá, ah, mas calma, mas calma lá, que esses também vão ter o tratamento deles, espera aí. Ah. É no Colombo. Ah. <laughs> Opa, é, enquanto estamos aqui, manda aí um abraço para a comunidade benfiquista do Discord, sai favor. Do? Discord, conhece o Discord? Discord. Um, Ganhamento com eles. Um grande, um grande abraço aí para vocês todos. Minha família. Família. <laughs> ah, Vinícius ganha 1.2. Então, pronto. Também, só tem 20, só uh, tem também como não joga, pode continuar assim. 2,4. Não vai ganhar mais isso. Esquece. <laughs> okay, 2,4. Agora faz essas contas todas. Isso é fácil de fazer. 10. <laughs> Mas... isto, isto é. Isto está aqui. 50 e, 51 milhões? Tem, ah, é capaz É para o Domingos ah. Só? É para isso, ainda dá, isso ainda dá para trazer o Sané, não? Ah. Ainda não dá para trazer o Sané não? Só. Ah, Mas quanto é que, dá que dá para... o Benfica gasta em salários? Alguém então, sabe? É lá. Pois era isso que eu agora vai. Agora pois. vamos ver, amigos pois, exatamente. Agora é que vamos ver Quem é que sabe? 2 mais 2 é 4 Se sou eu ou é o Domingos Soares Oliveira Agora é que vamos ver Vamos ver isto tem prémios. Ah, outra coisa aqui. Esta equipazinha tinha prémios de jogo. O Parreira dá, é assim. Os miúdos ganham um pouco. É verdade. <laughs> mas estão a entrar para a equipa. Estão a entrar para a equipa A. Ganham um pouco comparado tem com tem os outros. Tem que se sujeitar. Epá, pouco para, para, pouco para é. a equipa quê? e coisa. Mas, mas, mas atenção. O prémio de jogo da Liga dos Campeões. Isto são quantos jogadores? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora são menos. Os 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 jogadores é? com o terceiro guarda-redes. É? Uh, uma, informação, uma informação pertinente: segundo o Mais Futebol, a investigação que eles fizeram, o Benfica paga agora 59,1 milhões de Ai, euros. Tá, já estamos é a chegar onde eu queria. Olha, pagam mais, mano. Estou-te a dizer que ainda dava para o, para o Sané. Estou-te a dizer que dava, mano. Estou-te a dizer, apertar mais, um, mais uma coisa ainda dava para o Sané. Mas, mas, mas pronto, tu não és, não és agora é assim, de gastar agora é assim. por gastar prémios, prémios, prémios de jo, jogo, jogo. Não da, da liga, da liga cá, um milhão a cada um, um milhão a cada um. Uh, da, da Taça de Portugal, 500 mil euros a cada um. Isto faz mais ou menos quanto? Faz aí por 22. São 22 milhões, pronto, são 22 milhões. Mais 22 milhões, ditos, nada. não que assuste. Pronto. A taça de Portugal, 500 mil euros. Pô, é vamos ao o Benfica não quer ganhar a taça de Portugal. Já pá, há 30 anos não ganhamos uma taça. Eu Quero taça, ganhar meu. tudo, eu quero ganhar tudo, mano. Eu, eu não quero que eles dizem assim, é pá parreira, tu não nos dás dinheiro nenhum, mano. Aí o Domingo Soares Oliveira dava-me dinheiro, o Recosto, o Vieira, e tu não me dás Calma, calma, com vocês também não pode ser assim. Agora é assim, a Liga dos Campeões, atenção, isto está é a prémio para a Liga dos Campeões, que o Benfica não dá. Porquê? Porque tem gajos a gerir isto que não acreditam nisso. É por isso é que a gente nunca vai ganhar nenhuma com este tipo de gajo que que à frente disto. para lá estar enervado, mas eu, mas eu costumo ir ao estrangeiro, ir, ir ver o meu Benfica ao estrangeiro à, à, à Liga dos Campeões. E não admito que não se tente ganhar, eu não admito, meu. Eu não vou lá para passear, eu não vou ao estrangeiro para passear, ao, para dizer ao Manny. E, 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 e eu não vou lá para isso, meu. Eu vou lá para ver o Benfica ganhar. É isso é que é a minha felicidade, eu, eu e os meus camaradas, a minha família toda, por esse mundo, mundo fora que acompanham o meu. O, o nosso Benfica. Um grande abraço para vocês todos. Vocês é que são o Benfica. Obrigado. Se o Benfica tivesse essa, essa, essa mentalidade, também éramos muito maiores. 5 milhões a cada um, ó. 5 vezes 20, 5 vezes 2, 10, são 100. São 100 milhões. É, estás, um ou... estás a ouvir? 5 milhões a cada um. Ó, Domingos, sabes as contas? 5 vezes 2, são 100 milhões. Era aí é que tem que ser a coisa. Agora é assim, digo, digo a, a esta rapaziada toda, querem ganhar dinheiro? Corram. Ganhem. É simples ganhar dinheiro, amigo, aqui numa viga. É simples ganhar dinheiro. É ganhar. Qual é, que é, qual é que é o problema? Qual é que é o problema? Agora, vamos ao que mais interessa também. Quem é que está a tratar aí das saídas? É o é o Braz, não é? É. É o Brás. Eu acho que não, porque ele não consegue. Está bem, mas pronto. <laughs> Oh oh acho que é mais pesquisa. Tem que ter uma ajudadinha. Rui, calma. Sim, sim. Eu vou com calma, tem calma contigo. vamos em 163 milhões, está tranquilo? Quanto? Se ganhas a Champions. É, ganhas Champions tens Quanto é que ganhas, pá? Ganhas? Ganhas mais de 100 milhões, pá. Pronto, pronto, tu é que pronto, sabes está, ó, um Só que... estava a ver se tu estavas consciente Eu também eu, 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 eu aquilo que ganhar, quero dar Eles ganham, merecem Agora o que eu não quero dar Agora é que eu vou ver A, a quem é que eu não quero dar dinheiro E dou, e damos, e damos Todos, todos nós damos Então vai, apertem os sinos Marendi, pessoal, metam o barco a trabalhar. <laughs> Bora! Metam o barco a trabalhar. Bora de vai de paraclávia. Vai de paraclávia, concorda. Vai dar uma O El música. Elton Leite. Elton Leite. Indy. Vender por um milhão e meio. Mete aí a, mete aí a, a, a coisa a funcionar. Ah, agora sim. Não, é se vende, claro. não se vende por um milhão e meio. Ah, um milhão e meio. Abre aí outro separador. Abre aí outro separador. Acho que esse eu tenho leite aqui, já... eu posso fazer. Não é esse nada. leite já ajudou, pá. Agora sim, agora é que vai ser as vendas. O Odisseias. Elton leite um milhão e meio. Sim. Isso é para dar lo mesmo. Isso, é... Isso vai E se Isso... compram-nos um e um iogurte, a gente a gente até o dá logo Agora. O Odisseias. O Odisseias. Lá que o Vocês acham que? 15 é muito. 15. É, por mim, 10 está é, tá bom. Está bem, mas pronto. É 10. É entre os 10 e os 15, 12,5. 12,5. meio. Já doze. temos 14. Pronto. Ah. Tá, ainda, ainda vai, ainda vai superar. É é Vertogan. Ah, esse pode ir é é para o é dar. A férias. gente também tem que dar alguma coisa, mano. Claro, claro. A gente está aqui para dar também. O Vertogan já não tinha dado para ser vendido. Vai mas quanto é que poupas. Quanto é que poupas em ordenados? Em ordenados. Or, o problema é esse, é esse mesmo. Eita. Zero milhões pelo... O Otamendi. O Otamendi é ver o que é que dão por ele. E se não derem, também pelo aquilo que ganha, também tem que ir embora. O Otamendi... O de Mazarujo. O de Mazarujo é muito melhor, mano. Espera aí. O Otamendi... Um milhão, vá. Até o dado, metem um milhão só para inglês ver, só para gozar é pá. Já não tem idade para isto. Já visto que a minha equipa é uma equipa jovem para 3, 4 anos? Este já não tem idade para isto. Este depois anda lá a jogar ao computador e os outros andam a jogar a bola. Não pode ser que é gajo para estarem a dormir na caminheta. Chega já não quero, isso. Já acabou. Isso comigo acabou. Eu prometo-vos que isso comigo acabou. Bora agora, Diogo Gonçalves. Se houver uma boa proposta, sai. Se não, é empresta-se. A ver se se valoriza. A ver se sai. Para a Liga Turca, para, para a Liga. Agora vai tudo para Liga, a Turquia. Estás a ver? Porque não tem valor. não É um gajo que não, pá, que não joga, não, não tem jogado. Mas talvez vendê-lo agora porque Se calhar 4 milhões, 5? Pá, não sei. Já era, já era muito bom. Sim. Já era. Ótimo. Mas pronto, mete aí. Uma... Mas pronto, mete aí 4, milhões. Já vais em 19. Rafa! Rafa. 20, 20. 15, 20 15 está bom. 15, pronto, está bem. Vai, 16 para, para, para não parecer nada. 16 para não parecer estranho, ah, para não ser um, é um negócio do menos e tal. <laughs> Não posso. É agora, está aqui uma, tá aqui uma coisa que vocês vão se rir um bocadinho. Tem o, tem o pizza. Será que a gente o consegue vender por um, uh, por um milãozinho? Não o parece. O problema é quem é que vai comprar? Ó, al girafa. Quem é essa compra. É? Lá, lá, o problema é quem é que vai é comprar? Ó, a girafazinho. Ó, a garrafa. A garrafa, hã? Nada a é? ver. Tu tens <laughs> a caveira em compra. E lá para Zaravić, pá? Vai lá tu falar com ele. Eu sei, O erro é das minhas. O piso nem o Baixa aqui, aqui quis comprar o gajo. Está é, tá bem, mas a turca está bem, mas aquilo esquece. lá para lá a Arábia se calhar o gajo anda lá devagarinho, se calhar joga... <laughs> ainda não joga... vendeste o Grimaldo. Ainda não está ainda não aí o Grimaldo. Calma, calma. O Grimaldo tem tempo, calma. O Everton Cebolinha, se, se quanto é que a gente o pode vender? 13, os gajos já ofereceram 13, 20 euros. <laughs> Hã? 20, euros. 20 euros, 20 euros e uma garrafa de teams. 13, ah, mas é eles bom. já ofereceram 13, Mete aí 13. Não é, ah, para, é. Onde? para onde é que vai o gajo? É para o Brasil, mas alguém o queira? Estou, estou só no Brasil, oh. vai para o Botafogo. o Botafogo, vai ser treinado o... pelo Luís. Qualquer coisa. Para o... Claro, o gajo que nos quis comprar as ações está lá. Vamos ver se o gajo nos ajuda ou não. O Texter. É, o, o Texter. Vagal. 15. Vagal. Mais. Manda mais. Mete -me lá 20. Pronto, pronto. Vai, 68. João Mário. 5. 5 milhões de e é, é só para eles, eles irem embora. Nós vamos ter que levar com o João Mário para mais 4 épocas. Querem apostar? Metê. 5. Mas quem é que vai comprar o ah, Meite, Dois e meio, estava a brincar contigo. Ah, estava ah, a brincar. Estava <laughs> a ver. <risos> Enganaste <risos> aí na tabela, não foi? Paulo Bernardo emprestado. Atenção, a é um clube que joga. Atenção, lá na cláusula, está lá que tem que, que tem que jogar. Não há cá. Era, vai, vai tipo, vai, tipo o Jetson. O Jetson foi lá, foi lá para a Turquia, mas. Tinha que jogar, era, era X jogos ele tinha que jogar, era assim É como é que fica, tem que emprestar E agora, que é, que é, o que é que se faz ao Jetson? Calma, ah, o Jetson Já está vendido, esquece 7,5, é? e meio, pode já pôr aí 7,5. e meio ele era a coisa, os gajos vão pagar, esquece E já nem ele quer Ele já ganha muito lá, esquece. É, a cláusula é obrigatória esquece. Está vendido uh, Tarab, conseguimos vender o Tarab Por um, uh, um milhãozinho ou não? Lá para... Não, não quero. Essa é a rescisão amigável. Gabriel está lá no girafa. acho que é 6 milhões aquilo. Mas a gente chega ao pé do Algirafa. É para girafas. pá, girafas. girafas. Leva-me, mas é o homem que a gente faz com um o e por 5 milhões vai-se embora. Vai, 5 mete e 5. Ou quer é fora dali. Imaginei, é para as girafas. Imagina ele a, a falar girafes, com girafas. Pode ir para onde ele quiser. Agora o ferro O ferro emprestado é jovem, é jovem ainda. Acredito no ferro. Acredito que, que jogando vai melhorar. Ainda deu um -me de novo. Muito. Ainda é muito novo. E como não vale dinheiro, tens que emprestar é para jogar. Agora, atenção, o Rodrigo Pinho, pá. O que é que a gente vai fazer ao Rodrigo Pinho? O Rodrigo Essa é boa educação, pergunta. Pô. Não o era Rodrigo para o índio? Vai em não teve jogos para mostrar o que é que vale. Tem vai ser, ser difícil Tem que ser emprestado. Tem que ser, em... ser emprestado ao Campeonato Português. Tem que ser, ser emprestado ao Campeonato... Mas não ia para campeonato. o Índico. Pronto. Aí ah, está feito. Ah, e Grimaldo. Ah, o Grimaldo? O Grimaldo por 10 milhões... Mano, isto... Oh, isto o, Rui, o, Rui, o Rui Costa não pode ouvir isto. Senão matava-me. O Grimaldo até por 5 milhões ia. Aquilo que ele fez comigo já nunca mais jogava. E se ele me dissesse assim, alguma coisa que eu não dissesse... Ah, porra, olha agora não vais ser vendido por 5 nem que houveram uma proposta por 30 oh, oh, porque não jogas vais Mas estar é que, ano, um, ano, um ano aí o que é que tu sabes é nós um não aviso. sabemos pá. isto era é um aviso para quem, para quem quisesse fazer isto pá. porque é um oh, punho é. eu, eu eu posso podem-me dizer assim, o Meite é fazer isto o João, o João Maro que foi do Sporting agora, eu não admito um gajo que jogou que joga cá no Benfica há 7 anos não admito isso não admito. É uma falta de respeito com o nosso clube e por nós, adeptos, que eu, como, que, epá, eu como adepto, sinto-me sinto menos -me meu. E agora sim. Zeferovic, esquece de Os Ferovic também é vendido por 10, meta aí 10. <laughs> 10, 10. Sim, acho, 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 que, acho que pelo. Acho que é o, o Meshor é está a também Tu tens que o Eram também ia. O ah, também. atenção, e o Aram também. Olha, mete, mete aí também por 10. A, a gente. Claro que vais perder dinheiro, então se eles não jogam. tu tens que perder. Mas perdes. Mas depois também vais ganhar, tem calma. É, é por com... o Henrique Araújo só está no plantel a marcar golos. Já vale cinco, 50 milhões. É isto, é isto. É que tu tens que ver ao Rui, Rui Costa. Tu não tens que olhar para o que perdes. Porque tu com estes tipos aqui de, de gajos que vão para o Oceano e indo, Indico, tu já perdeste aqui. Já não ganhas nada aqui. Tudo vender já estás a ganhar. Aquilo que tu vais ganhar é com esta juventude. Que o Diogo Moreira faz uns jogos bons ao 40, 40 ou 50 milhões. O Tomás Araújo, porque isto já são gajos que já ganharam aí outra liga. Já são gajos que os grandes clubes já estão já, já de olhos neles. O Rui, o Rui Costa, estás-me a ouvir bem. Não há aí problemas de som. Um, dois, som, experiência. Ah. Não há? Rui, ouve-me. Então, ouve-me ouve bem, os putos, os putos, estes putos, quando começarem a jogar, valem milhões, mano. Sabes porquê? Porque estou no Benfica. E se forem craques miúdos com 20 anos, valem, valem autênticas fortunas. Vocês vejam, vocês vejam que, que, que o rival aqui aí do lado vendeu um um defesa esquerdo, um defesa esquerdo por 45 milhões, meu. Ainda, ainda levou mais dinheiro agora há pouco tempo. Está, uh, está a e, ver... um e, vendeu, e um e outra, e outra, e outra. E vendeu um Internacional Argentino por 5 milhões, ou 6. Ah, é, é... Onde é que está o ganho? O ganho está naquilo, está, está naquilo que vais apostar. Os putos é que valem dinheiro, não é os gajos velhos. Os gajos velhos já não valem nada. Os putos, os putos é que são é, é que são os ovos os ovos de ouro. Ah, eu sei que Há gajos que se calhar estão-me a dizer assim: Epá, pá, pagar, mas tu estás a mandar gás, gente, aí estamos a perder dinheiro. O gajo que estou, o, o sobrinho é que estou vindo, estás a vendê-lo por, por troço, pois. Ele veio estamos como é, craque Estamos a ganhar dinheiro se o mandar. Ele vai, o está, Exatamente. Ele como o... deixas o... pagar a é um gajo que não está a renda. E só o prejuízo que ele dá à a um, equipa a um, nível de desemissionho. Um jogador banal, pá, porque ele aqui é um bah. jogador banal, banal bah. e ganha muito. Estás a, estás a dizer. O, Tu, tu, não, tu não tens que pensar naquilo que perdes, tu tens que pensar naquilo que vais ganhar e naquilo que vais ganhar. Essencialmente, desculpem lá que eu agora também estava a falhar, senão já estava a ser como o Vieira: ganhar, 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 ganhar o Xilin, o, o, o ganhar o Xinli. Claro. Não ganhar, ganhar. vitórias trazem dinheiro ganhar, ganhar porque eu não os quero vender. Aí está, aí está outra coisa. Estes putos, estes putos, depois iam, iam ser aumentados, se calhar, por anos. Aumentava também a equipa, se a equipa se portasse bem, que é o outro para tomar, porque eles têm contrato. Eles, quando assinaram, eu não os obriguei a assinar nada. Eu não... A gente não obrigou o Darwin ou, ou o empresário dele a assinar por cinco anos. Hã? Não, não, a gente não. Ele agora, se o Benfica quiser, tem que cumprir. Ah, bem ou mal, mas tem que cumprir. Ele é do Benfica. A única coisa que tem, que tem que ter a cabeça é ganhar. E ele sabe que se ganhar sai. Mano. Ou então, chega aqui o Real, o Real Madrid ou o ou, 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 ou Algirafa, e paga e e uns 150 meses, acabou aí, a gente já não pode fazer nada. A gente aí lava as mãos, Piletos. Ah. Piletos, acabou, Marada, acabou. Agora diz-me, quanto é que a gente em vendas fazia? No, ainda te esqueceste do Gil Dias e do André Almeida. Gildias, I, o Gil Dias, o Gil Dias, talvez o empestado. Ah, espera aí, o Braga quer por 4 milhões, mete aí por 4 milhões. Oh, Braga. malucos o Braga. Ah, ah, pá, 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 mas é um jovem ainda, estás a dizer? O gajo não é, o gajo não é velho. Não, não, o gajo tem velocidade. Pá. Temos a é que, não acho assim muito. Estão aqui a propor. Um... Assim acho... aqui a propor que e mais ficar... quem? Quem é que tu estavas é que tu... é a dizer mais? O, o Gildias, André Almeidinho. Aí? O André Almeida, epá, o André Almeida, um milhãozinho, um milhãozinho, um milhãozinho, <laughs> punham, punham a ganhar dinheiro, é pá. o André Almeida... O André mas como Almeida, é que tu ias enganar eu, alguém? Eu, eu não, um... o André Almeida, vou dizer porquê, <laughs> mas, eu, mas eu vou dizer porquê, o André Almeida sempre nos, no, sempre deu tudo, até Alzão. era um gajo, pá, que corria... Tiago um Dantas. Uhum. a gente não lhe pode... Agendar. Depois da lesão, já, já é outro jogador. É e eu, e eu consegui entender isso. Porque, claro. como tu recuas um pouco atrás e tu viste o Krovinovich, que, é, que era, eu quanto a mim, o nosso melhor jogador naquela altura. Foi um azar essa lesão, hein, porra. Rui Vitória estava a jogar com 4-3-3 e ele era o motor daquilo. Yeah. O gajo era o motor. O gajo era o craque daquilo. Só me Opa, dá vontade de E vejam o que é que o joelho deu. o já, Aquele já não dá. Um gajo, o joelho. É pá, lesões e lesões. E eu acredito que, que, o And, que o André Almeida, com esta lesão e com a idade que também tem, já não, já não dá para um clube como, como nós já não dá. O ah, Tiago, olha, Dantas. Para, tem Tiago um aí, Dantas também está na altura dele também ir lá para o Al Girafa ganhar o ganhar o dele. Quanto, quanto é que está? Falta o Tiago Dantas. O Tiago, o Tiago Dantas o Tiago Dantas vem para a minha equipa B, está bem? O e o chiquinho? Disso? Quem que está o na vai treinar, vai treinar porque, a B por, por, porque a minha equipa B vai ser uma equipa B forte que a todo momento uh, o Martineto o não, não, uh, um João Neves não, não precisa de jogar jogou no, no, no cunco né? jogou no cunco Pá, os muitos também não podem estar, a, estar a... entra um, sai outro vai à equipa B, roda, tal, tá, vem está a dizer precisa isso, porque os putos precisam de jogar eu não, eu não, eu não quero os putos aqui a vir, a vir aqui para aqui e depois encostos estão uma época sem jogar, isso é, isso é inadmissível é por isso que eu tenho que ter uma equipa B forte, curta, curta e forte Chiquinho, está na é Turquia é esta? esta, são 22 são 22 gajos, só, mas nada agora diz-me aí uma coisa Quando, quanto é que isso está no, no VTI? Falta o Chiquinho e o Nuno Santos o Chiquinho em princípio também está vendido A época que ele lá está a fazer Pelo menos aí 6 milhões Vendes E quanto é que é então? É de 6, 6. O Chiquinho está lá, tá lá A fazer uma web uma Falta só Mas o Nuno quem? Santos o é? é o último Nuno é. Santos O Nuno Santos está em, em emprestado né? Sim Não é o Lagarto Sim, eu sei, é, o Nuno Santos está, em, está emprestado agora. Ó, oh, desculpa. Passo, Passo Ferreira, Passo Ferreira. O número Santos vai, vai continuar a rodar. Tá bom, então chegamos ao total de. 104. 104. 104. 104. Então é Entendi. lá, quanto é que me custava aos gajos que eu fui lá pescar O? 178. 188. 188 com quem? Estás aí a fazer as contas? Ah, sim. Eu vou te dizer primeiro, espera aí, que o, o Bitato de bancada do, do Discord a pô, fez aqui um apontamento. Eu vou-te dizer então a tua equipa. Bora. Na Baliza, André Gomes, Cocu, Samuel Soares e Cucu Sim. Fez as centrais. Araújo, o Tomás, Lucas Veríssimo, António Silva, Morato e Muller. Isso mesmo. Fez à esquerda, Arana e Rafael Rodrigues. Sim. Fez a direito Gilberto e Tomé. Isso. Trincos, Florentino e Rafael Brito. Bom. Oh. Médio centro, Nkunku e João Neves. E Martinete. E Martinete. Tem ah, que fazer aqui uma pequena alteração. Ah, pois, na direita, Sané ou Antony, quiçá os dois, não é? <laughs> Sim, só um, só um é um. ir rodando, a ir rodando com, com o Tiago, não é? Tiago o Gouveia. Tiago, Tiago Gouveia. É um dia joga um, o outro Gouveia. dia joga outro, exatamente. Depois na esquerda, Jota e Diego Moreira. Sim, estou bem, estou E na frente, o Darwin, não é? Sim, sim. sim. O Ronaldo Ramos, Ramos, o Araújo e o Vinícius, mais é nada é campeões putíssimo da Europa. Da Europa. Putíssimo, putíssimo esta <laughs> Dá 30 a 0. É esta equipa que a gente tem, 30 a 0. Mas é que não, é não devidos ganha se menos. E a outra tem craques que é uma que a tua não tem, a tua tirando o Darwin. Não tem mais ninguém, nem vê-lo, nem vê-lo. É, é ver Isto a ver os, os jogos, até jogos até o conseguir ver. Man, o Otamedi. O Otamendi metes as, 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 queres pressionar alto e metes as bolas nas costas. Bem, minha nossa senhora, parte os risos todos. Bem, aliás. Se ele já parte os rins este ano, estão para o ano, pior ainda. Pior ainda. Oh, o David Ferreira diz que, se o Benfica for buscar o Neconco, grava um videoclipe para o Parreira todo no. <laughs> Tenha cuidado. Ah, olha lá, olha lá, mas por que não? <laughs> Tens que gastar este tempo para fazer. O problema é o é vídeo. Espera é aí, espera, aí. Espera aí, a questão aqui é quanto é que a gente uh, fez em vender? Cento e? 104, o que foi? Cento e... e quanto é que a gente agora aí buscar? É quem? É o Antony, são 50 milhões, certo? E o Nucunco, são 55, são, cento, são 105. Então estou a ganhar nas contas. É ela por ela. É trocar este, esses, todos do, esses todos do barco do Índico e trocar por dois. É fácil. Qual é que é? é, é? Thomas, eu não quero mais? Eu não, o, o, eu não o tenho. O único que a malta não está a conseguir. Ah, e outra. o Arana, e o, e o Arana, estava a esquecer, metem mais 12 milhões. O Nkunku, ele a malta não acredita, parreiro. Tens que arranjar um substituto para o Nkunku 55 milhões, o não, Sane, não O Sané, sim. Mas 55, ele vai para. Sim. espera aí, ele eu não vai, 55 milhões, não. Ele foi o melhor não. jogador da Bundesliga. Ele vai, para, ele vai para a Inglaterra. E quanto, é que ele ganha? e quanto é que ele ganha? Ele vai para a Inglaterra, parreiro. E para quem? E quanto é que vai ganhar? 12 milhões? Não sei, não faço ideia. 12 milhões. Eu estou-lhe a dar 12 milhões, caralho. Mas do outro lado também dão. É o Enzo. Então, peraí, ah, se tu queres arranjar outro, oh, ok. Estás a, a ver se eu tenho aí outra aí na cabeça. é isso oh, que estás não a Não sou eu, é o chat. Tá. Então, olha lá. Eu gosto, eu por, eu por acaso gosto desse, desse, desse miúdo, desse miúdo, desse do argentino. Do Enzo. Do, que o, que o Rui Costa quer também. Esse miúdo também é bom jogador. Eu tenho, eu tenho visto. Eu perco, perco tempo a ver. E vou aí, é, é bom. É bom esse miúdo. Pronto, então. mas atenção. Mas Muito então melhor. aí já vou buscar o Sanem Aí esquece que eu, aí já vou buscar o Sané, Aí já me ei, estás ei, a dar não, a gorita pode. que eu vou buscar o Sané. Claro. Pronto, acabou. Aí já vou buscar o Sané, porque eu tenho que ter um craque, amigo. Eu tenho que ter um craque. E eu não sei é. se, se, se não consigo no um cunco, Eu não sei. Se não consigo, eu não sei. Eu pede-me 6, ou dou-lhe 7 logo na cara. Dou-lhe 7 logo na <laughs> cara. Eu não tenho medo nenhum. Eu antes prefiro. Eu vou-te dizer, ah, mas é muito dinheiro. Não. Eu antes. Eu prefiro pagar 7 milhões ao Nucunco do que 3 ao Moitê, 3 ao Jomaro e 3 ao Taraba. Olha, sabes quanto é que é aí são 9. Isto é 2 mais 2, 4, amigo. Eu antes. Eu prefiro ter um. Do que, do que ter esses três, é fácil as contas são fáceis a gente é que às vezes diz, ah é caro mas é caro não eu estou-te eu a demonstrar que em termos de, de vendas e coisas está basicamente igual em termos de, de pagar os ordenados tu falaste, é eh, pá, mas o Nucunca é caro é pá, o Saneca pá, não, mas, é, mas eu consigo pagar mais mais barato do que o do do que eu tinha aí a, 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 a pagar Aí aos gajos do, do barco índico e outra, o, barque, o, o barco para o índico ainda me custa aí um, uma fortuna, eu, pelo menos uns um ah, 50 mil euros. Eu também pago isso. Mete aí nas contas também 100 mil euros para, para o barco, que é tudo, vai tudo para o barco índico, para, para o mar índico, tudo. Não perca, 2 mais 2 é 4, pá, 2 mais 2 é 4. Às vezes quando me deu o oiço, é pá, o Benfica não pode ter craques. Não, então mas o Benfica teve. O Benfica teve o Saviola. O Benfica teve, teve o Pablo Aymar. O Benfica teve craques, pá. Sempre teve craques, pá. Não tem porquê, não tem agora porquê. Porque não tem dinheiro. Porque o gastam um, onde um, não devem. Moitê, moitê, 3 milhões de euros. João Mário, 5 milhões de euros. Ah, isto é isto aí, isto, isto andamos doidos, meu. Isto andamos doidos. Até eu não prefiro dar, dar 10 por um, por um caracacera. Pá, com os miúdos. Pá, os miúdos sobem e vê-se ali ao lado assim. E oh, o fogo com que joga como o caralho meu. Bem, eu vejo o gajo na televisão. Oh, oh, oh. Olha a conversa do o João Neves para o, para o Martineto. E pá, e o com que joga como o caraças. E, e o oh, gajo no trânsito. E pá, o gajo tem uma arrancada, mano. E este gajo a é pressionar, meu. Epá, a gente também tem que fazer igual. É isto, é isto que o Benfica precisa, de um gajo ou dois. É Por isso é que o Darwin não, não, não pode sair. Não pode sair, o Darwin é o único que não pode sair daqui, meu. O resto podes o vender, podes os escolher todos e não pode ser o Darwin. Oh. E eu, tu, eu tu, tu às vezes tu podias me dizer assim, é pá, pagar a fogo, mas tu estás a esticar, isso é muita dinheiro, a gente não tem, não. Eu só tenho três gajos. Tenho o Darwin tenho é. um Antony, ou o Sané, e tenho um com tem pá. Tenho três gajos, mas o Benfica não, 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 não consegue pagar 30, 30 milhões de ordenados nestes gajos. Consegue, mas não consegue porquê? A todos a, tos, a tos, paga a Maitês, João Mários, Tarabes, Veigles, Otamendes, a... são gajos que ganham fortunas. Pá. O Vertogans, Grimaldes, Rafas. Ganham, ganham, são gajos que ganham fortunas pizes, que nem jogam pá há que as é quantos, pá, que ganham 2 milhões 3 milhões, agora faz as contas a, pá, a gente já fez as contas as contas 2 mais 2 é 4 as contas para o, o Domingo Soares Oliveira é que são diferentes pois. Por, porque ele tem o um mestrado e eu não tenho eu sabes que 2 mais 2 é 4 sabes que eu não falho agora para quem tem o mestrado, espera aí o 2 mais 2 é 8 o dinheiro, o 2 mais 2 é 4 e o resto desaparece. E a gente não sabe onde. A gente não sabe. É onde é que anda o dinheiro. Tá, a e as compras de jogadores? Quantas compras é que estão aqui? Estão duas ou três. Nada, acabou. Nada. A Parreira estava. é para a Parreira, ao Campeonato do Português? Sim, senhora. E, e o estamos aqui. Do também tem bons jogadores. Pode ter um defesa esquerda aqui para, para entrar e a gente tem jogadores. Uh, pá, para trocar, uh, uh, para emprestar e para está para menos dinheiro, a gente eu disse que tinha o Paulo Bernardo, disse que tinha para emprestar, tinha, tinha o Diogo Gonçalves, também miúdo de novos. E se calhar a gente ir buscar um gajo, um defesa esquerda, uh, aqui ao campeonato, nacional, a gente manda para lá um pá, e dá mais um milhão e meio. É pá, mas pronto, a gente também pode fazer isto, porque no campeonato português há bons valores, há bons valores. Opa, Ray, estamos aqui, estamos aqui a falar de jogadores, mas o gajo que vai mandar nisto tudo, o Rogério Chaimite, o que é que tu achas dele? É pá, não o conheço, pá, não, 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 eu, não, eu não tenho. Uh, toda a gente diz que ele joga ao ataque, ele joga ao ataque, ele joga nisto e joga naquilo. É vamos ver. Mas achas que é boa ideia Sim. mandar vir um gajo anos? Eu acho que ele está-se a pôr a jeito. Eu acho que ele está a se pôr a e eu, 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 eu vou sincero, eu vou contigo e eu vou deixar dizer isto. não É uma crítica. Isto é uma maneira que eu tenho de ver, de ver a, de ver a bola. Pa, também, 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 pá, joguei a bola bastante tempo. Eu fui profissional. Pa, e também sei ver. Pa, a minha posição é aí a ver É para o Góte com 30 anos já uh, para pressionar. Mas quem, mas, mas, mas quem é que o Góte pressiona? Vocês já viram o Góte se jogar? Vejam. Mas, o, mas ele quer pressionar com oito com um destes? Não dá, claro, claro, claro que não dá. Isso aí era tiro nos pés. Isso era logo um tiro nos pés. Pois. Estava desgraçado logo. Olha, mais outros também para ganhar. Mais um Vertonga. Ou, ou seis. Pois. E é craque. Não. não, não é. Se fosse craque, estava na Bundesliga. Não estava no PSB. Pô. Ah, não estava. Mas estás a brincar comigo. Estás a brincar comigo. O craque que eu quero é o Nucunco, pai. Não quer mais nenhum, pá. Sabes que eu sou um gajo que, ouve lá, quando eu os quero, quando eles me dizem assim, é pá, ó, mas eu quero 5 e tu não tens. Toma lá 10, anda cá. Eu para ter um craque ou dois de pato. Oh, bom, bom pago. O que eu não admito, volto-vos a dizer, é ter estes gajos do Mar Índico. Isto é, isto é isto vão todos para o Maren, que cá. Sim, e vão isto para o sítio, vai, vão para o sítio é o certo, lá há muitas ter. praias. Agora o Benfica não pode pagar 5 ou 6 milhões ao darem que são 10 ou 11, Porque Pode. É craque. Corre. Sua a camisola. Aquela camisola faz assim na camisola, oh, tal. Aquela sua, ele quer ganhar, vê-se que ele quer ganhar. E quando sai, aponta, ele refila com os colegas quando eles não correm. É isto que eu quero, pá. Eu Não quer mais nada, mano. Cama nada só só que é isto. isto tem que ser a primeira coisa que o Roger Smith ou, ou, ou o António Pacheco ou um gajo qualquer ou, ou o Tobias vinham treinar, eu não quero saber que há, dos os nomes deles. Eles têm que ter a nossa identidade. Eles um gajo quando chega aqui, um treinador, um treinador tem que vir para o Benfica não é porque ele é bom treinador, ele tem que ter a, nosso, a nossa identidade. E qual é que é a nossa identidade? De clube de clube grande. É jogar sempre em cima a gente 99% do, do, de, dos jogos que a, gente, que a gente faz, a gente é sempre em cima. Ou tinha que ser em cima, a gente não é porque isto é só bananas, que a gente só tem a bananas, é Aqui está que que é a gente, a gente, a gente tem, tem, tem de jogar em, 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 pressão, em, em pressão alta, em, em, em querer ganhar, a gente está a ganhar por dois FTE, vamos para a terceira, vamos para o. Terceiro, vamos para o tem que correr. A tem vocês lembram-se de quando o Laje entra. Lembra? Lembra? É isso Muito que eu bem. quero. É isso que eu quero. Que é o, o primeiro jogo que está a perder daí, dois a 0. O jogador aqui não me chega. O jogador aqui não me chega, o, o treinador o, o treinador não me chega e não me vem aqui. Olha, eu quero este, e quero este e quero este e quero este. E depois é como aos JUS: Gastou cento e tal milhões, e agora, como é que é? Ah, a ideia do Benfica é o é o um diretor desportivo é que tem que perceber de bola, é que tem que perceber como é que o Benfica joga, é, um, é uma identidade, e depois o, a gente tem, tem, tem de ir buscar um treinador, seja estrangeiro, seja português, seja da formação que tem que ter aquele ADN, eu chego ao pé dele e vou conversar com ele, amigo lá, eu vou-te eu estou-te eu, eu, eu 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 aqui a contratar olha, olha lá, qual é, que é, qual é que é a tua identidade, o que é que tu queres mostrar para isso, se ele me disser assim, ah, a gente vamos jogar num 4-3. E como é que joga? A gente joga ali em contenção e tal. Não é? Oh amigo, olha, este já está. Ah, oh, não dá. Porque a gente tem que jogar à Benfica. A gente tem que jogar à Benfica, meu. A nossa identidade, a gente quando joga con contra o Gil Vicente, Pá, desculpem lá, uh, o Gil Vicente, eu respeito os clubes porque todos têm adeptos. Estou a falar do Gil Vicente, como posso falar do Passo Ferreira do ou do Vizela. Epá, mas eu tenho imenso respeito a esses clubes. a gente tem que aqui para cima deles. Isto o Benfica, isto o Benfica estamos, estamos a falar em 60 milhões de orçamento. 70, 80, 90 milhões de orçamento. Eu não admito que, que, que como gajo a mandar no Benfica, seja presidente, seja a diretora de justiça, que a gente não vá para cima deles. A gente pode empatar ou pode perder por falta de sorte. Podemos, porque as bolas vão no poste e saem e o guarda-redes defendeu tudo. Ok. Que, não, falta, que, falta o árbitro, de exigência que o árbitro clube. não marca um penalti errado aí já não concordo. Aí já não concordo. O, o, <laughs> o, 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 ar, o árbitro não marca um penalti e que mal tem? Mas a gente dá 3 ou 4 na mesma anel. É assim é que tem que ser a nossa mentalidade. O Sânia já está Então, mas eu jogo contra uma equipa de, de 3 milhões ou 4 milhões de orçamento e eu com 70, 80, 90, eu tenho. Eu, um gajo tem que ter vergonha, chega ao pé dele, pá, desculpa, eu tenho vergonha, pá. Eu, eu agora no final do mês eu não sei como é que vos vou pagar. Porque eu não, pá, eu não tenho. Eu não, olha, olha, este mês não vou ter cheques. Não vou Foi. ter cheques para pagar. Eles têm tudo garantido. Não? Ah, não, mano. No ali tem que haver exigência. É o que falta exigência. Exigência. <laughs> e, e os prémios tu falavas. Isso, um, isso treinador, um treinador, bem. um treinador que venha para cá tem que ter exigência. Tem que ter exigência. Querer ganhar. Agora a tua pergunta se o Smith tem isso é pá, eu não o conheço, é estrangeiro sei é que ele não conhece sei é que ele não conhece os nossos jovens como eu conheço ou como alguém que vê os jovens o ano inteiro conhece isso é que eu sei e eu sei também que o, que o Benfica também não tem porque senão já se tinha apostado há mais tempo porque o Veríssimo veio da equipa B e como é que não apostou em ninguém pá, pôs o Tiago Gouveia que toda a gente vê que tem classe, é melhor do que co, do, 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 o do Coste Bolinha, dez, dez vezes, e andou na equipa B a, a passear a, a, a classe. E não teve uma oportunidade na equipa A. E depois te dizes assim, é pá, É pá, tu metes o dedo mesmo na ferida? Pois mete, mano. Pois mete, então tenho que meter, tô, isto é o Benfica, então tenho que defender o Benfica, tô, mas vou defender quem? Que vou defender quem? Aquilo, é, aquilo, é aquilo que eu gosto, é aquilo que eu vejo. Pá, eu vou ver os miúdos, meu. Eu gosto de ver os miúdos. mas também sou crítico, eu também quando, quando eles estiverem... <laughs> Sané. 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 Tu... Sané. Sané, e tu estás ao lado. Já não é vinha. Já não é vinha, sabes porquê? Porque eu só dizia assim ao Sané, oh, olha lá, Sané, Epá. um craque como tu, com uma cabeleira dessas, e o craque mesmo, lá. Acho que clube, tu nem titulares, mano. Eles nem cantam o teu nome, mano. Eles nem sabem o teu nome, mano. Não, tu vens para aqui e és craque. É, queres a camisola 10? Queres, queres, queres brilhantina para o cabelo? Eu também te compro. Dava-lhe luxo, Dava-lhe luxo. Mas é pá, era ele e mais 10. Era ele o craque. E eu acredito que há muitos jogadores que querem, que querem ser os craques de, de uma equipa e, li, e liderar uma equipa para ela lutar por uma Liga dos Campeões. Com um projeto bom, com uma coisa boa há 3, 4 anos, 2, 2, 3, 4 anos. eu acredito que estes gajos conseguem. Porque estes gajos ganham 6, eu também lhes dou 6 ou 7. Também dou, porque eu só, porque eu só pago a 3 jogadores, até eu não entendo porquê. Até só tenho para pagar ao Maite. Então ah, só tenho para pagar ao Maite 6 milhões. Então ao ONUCO houve lá, ao ONCUNCO dava, dava, dava para. O ONCU dava-lhe para pagar 20 milhões. Estás a brincar comigo. Estás a brincar com isto? É jogadores de bola. Eu Aquilo que eu, eu estou-te a falar é jogadores da bola. É, é, é craques. É craques que os miúdos chegam lá ao aeroporto e, e quando os vêm a jogar, querem a camisola dele. Que a, que a gente faz-lhes músicas para eles. A gente já não faz músicas para os jogadores. Pá. A tua gente não tem craques nenhum, pá. Eu faço música para, para quem? Para Gilberto, é. Mas só só para o Gilberto. Fiz uma para o Darren e depois um gajo fazer uma música para o Gilberto. Epá, é desculpem lá, isto o mundo, o mundo anda louco, mano. O mundo anda louco no futebol. Não mais é nada. Epá, é então, mas o que é que és, pá? E depois dizem, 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 dizem e depois dizem, assim é pá, Parrano, não, isso não pode ser o quê? Não pode ser o quê? Houve, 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 Dois mais dois é quatro Eu não sou o Domingo Soares Oliveira, atenção nisso, Olha, outra, outra. Os diretores. Outra, outra, outra. Os diretores não ganham 400 mil e 600 mil a ano. Isso também acabava. Atenção, atenção. Se acabava tudo isso. Trabalham, têm que ganhar o dinheiro deles Mas 400 mil, e, isso é os jogadores da bola. Isso, aos, isso aos é os miúdos que ganham isso. Anda tudo a mamar na teta ah, do Thiago. Não, não pode ser. Ganham 50 mil ou 60 mil por ano. E é muito bom. E tem que trabalhar também por isso. E a se ganharem? E a se ganharmos? Ah, bá, anda, mano. Estás a brincar comigo. Ganha-se muito para aquilo que se faz. Pá. Olha, outra coisa olha, outra coisa que é bastante importante. Hein? Rui, olha, olha que esta também é partida. É bastante importante que eu sei que tu, estás ao, que tu estás a ouvir isto. Rui, a partir de agora era, era, era bom com os miúdos com 14 anos. Quando vão, quando vão fazer o primeiro contrato, o primeiro que aparecesse lá com. com com um empresário já não jogava mais ali. Era imediatamente, olha, amigo, tu podes ir, para o, podes ir para os rivais, podes ir para o Real Madrid, que deves ser jogador, mas é para o Real Madrid. Tu só aos 14 e aos 15 anos apareces-me aqui de empresário, está tudo dito. Já quer sair. Aos 14 anos, queres sair já. Não, não pode, pode, não pode. O empresário do, do, desses jogadores é, é o Benfica. O Benfica é que gera a carreira deles. É para irem à cena, é para ganharem e depois sim saem e depois aí podem sair. São um craques, vão pagar cláusulas. Porque o comigo esta equipa era o tinham que pagar muita muita cláusula e íamos ganhar muito dinheiro porque eles só saíam pela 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 cláusula. Ah, isto é isto é isto é a minha maneira de ver. Um dois craques. Pá, se a gente não pode três dois. Pá, pelo pelo menos. Mas a gente tem, tem que ter eh, craques a paguear os miúdos. Mas craques, mas novos. Hein? O Nkunku é um, é um miúdo novo, meu. É um miúdo que já, que já passou pelo, pelo, pelo Paris Saint-Germain e não jogou porque tinha lá muito craque. E foi à sua vida e demonstrou todo o seu valor. Todo, todo, pá, e, e corre, meu. Dá gosto de ver estes jogadores. E o 8 é a minha posição. O 8, pá, eu gosto muito também do Renato Sanches. Mas a gente já o deixou fugir. Eu o, o Renato quisemos. Sanches era mais barato. Deixámos o fugir por 17 milhões, 17 era, ou era 20 ou 18 era 20. E, e depois vamos comprar um cebolinho ou um Veegel por ouvinte um para estas coisas que eu não consigo ser. E depois conseguimos dar um Veegel dinheiro que não conseguimos dar um miúdo ou que não conseguimos dar ao Darren. Porque achamos que o Darren é um gajo caro a ganhar 5, 5 milhões ou 6. Mas já não acham que, que, que um Otamendi estar a ganhar 4 milhões ou 5, ou um Vertonger, ou um João Mário. Ou um, ou um Weigl e lá tu eu e bem, o um gajo nunca mais saiu aqui nunca mais sai. O, o, é é o, o Valentino é o quinto digo, jogador mais é bem que... pago do clube. O Valentino é o quinto jogador mais bem pago do clube. Como é que é possível, pá? E o, e o Radonich é o oitavo jogador mais, bai, não, mais pá, bem pago é, do clube. Era isto é que me tem que me explicar quando me dizem assim: é pá, Perreiro, no cu que não pode, no cu que não quer. Não quer porquê? Porque eu, eu vou-lhe dar o dinheiro, o que ele quer, mas eu não, mas eu não vou porquê. Mas eu não vou porquê. E fica bem, quer, que a pisola do Benfica? Não, quer, oh, vamos lá, não, vamos lá, não. Vamos lá Com é. estes, com, com, é estes, estes, três com, estes três, com estes três craques, e, tinha o meu, o, o, e, e com estes craquinhos, porque a Maltec não sabe porque eles são craques, mas estes miúdos são todos craquinhos ainda. São craques pequeninos, são craquinhos. Okay. Oh, eles ainda não sabem. Eles, quando começarem a ver, o o, o Sané ou An, o, o, o anthony Ou o Nkunku E o Darren, eles Quando eles começarem a correr igual E com o futebol que têm Porque isso eu sei que eles têm Grande, grande futebola oh, Estes 3 mil desaguarda-redes são, são, são três monstros na baliza mano. três monstros Que não, que não precisam de mais, de mais nada Só precisam dizer Olha, vai para a baliza amigo de Falhar, de falhar todos falham era isso que eu, que eu, que eu dizia. Eu falhar, todos falham. O gajo que está no Paris Saint-Germain, o gajo que custou milhões, custou milhões, errou contra o Real Madrid, tramou aquilo tudo. Então, e se fosse um miúdo? o miúdo? O miúdo não pode, mas se for um gajo bom, já pode. Não, estes miúdos são craques. Apostem neles. O, o, o Samuel Soares, o Cucu, o André Gomes, o Tomé, o, o, o Tomás Araújo. O, o, o António Silva, o Muller, o Rafael, o, o, o Moreira, o Tiago Gouveia o João Neves, <laughs> o Martinetti, são todos craques. Todos craques. <laughs> todos craques. Já estão a fazer memes. Todos craques, amigo, todos craques. São todos craques. apostem neles É só aquilo que eu estou a dizer. Apostem neles. Ah. Não tenho claro, mais é. nada a dizer Henrique é, Araújo, uh, Gonçalo Ramos São craques papai, Deixem, deixem os mudos de jogar a jogar bola Divertirem-se E metam lá dois ou três craques E mantêm-lhe o mudar O Darwin dar dar é, dar é, é É a nossa cerejazinha Em cima do bolo Não me estraguem o bolo seja, Não não me estraguem o bolo Uma no, coisa... O bolo fica todo estragado Uma coisa é certa Como está não pode continuar Hã? Uma coisa é certa, como está, não pode continuar. 3 ah, então, gente... anos assim, 3 anos. Diz-me lá se eu estou se se certo ou errado. Tu, quando não ganhas, já não ganhas há 3 anos. Porra. Pronto. E tu vês como, como é que os rivais estão, mesmo com as arbitragens, mas também que eles também correm mais, um gajo também, tem, um gajo também vê, um gajo também não é pardo, ah. correm mais. Ah, então a gente vai vender o, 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 o nosso melhor jogador, o, o gajo que corre, o gajo que tem a atitude certa, o gajo que tem a raça, o gajo que tem a nossa identidade, os nossos valores. Isto é, ah, este gajo é um gajo com valores à Benfica, meu. Ponto. Ponto, não toca. Rui Costa não toca. Ponto. Não toca. O empresário manda. O empresário não manda nada. Não manda nada. Tem contrato por mais 4 anos, mas mandou. Ah, tem que cumprir. Mas é cláusula, paga a cláusula, paga, paga a cláusula, senão não sai nada daqui. Não tem que sair. Eu não quero que saia. O Rui Costa também não quer que saia, pois não. Era aí que ele tá estava a mandar a mensagem. Olha, ele está-me aqui a dizer que não. Olha, o Rui Costa a mim está-me a pedir, não te esqueças, amanhã traz tá -me um me quilo de bananas. Está-me que... é, <laughs> a pedir para eu, amanhã levar um quilo de bananas. Ah, Olha, ele tem que fazer isto, senão meto no barco pó índico. Pois. <laughs> o barco só arranca como, como as coisas estão se isto daqui ah, a seis olha, se meses o, ou um, um ano continua assim, uns acho uns que, que ele vai para o barco também. olha que pode ir mais uns quantos é? se as coisas continuam assim daqui a seis meses ou um ano, acho que ele vai mesmo ser metido num barco é pá, se não está sujeito porque eu digo, pá, ouve lá, aquilo que eu estou a dizer aqui eu, eu tive uma conversa com ele aqui na, aqui no Seixal, Tivemos aqui a falar um bocado e eu, eu, eu disse, disse lhe adequadamente, porque eu gosto dele Pá, entrei como, como tinha que entrar para a rua eu gosto de ir. Pai, gosto dele porque ele é, porque ele é um grande benfiquista. É pá, mas também tem que defender o Benfica. Um, é gaj um gajo quando é grande benfiquista só tem que defender. Então, o hoje, hoje fizeram uma homenagem ao Zébio, Quem é que convidaram para a homenagem? Pois. O grande presidente da Liga. Pronto, é estas coisas que eu não percebo. Eu, eu o, homem, do o, homem deu, do. O, o homem teve ontem Eu助almente lá a abraçar o Pinto o da José Costa. Lá. Nem me convidaram. Teve oh, lá perreira. a passar o pico da familiar. costa espera até aí, não poder perreira. mais e hoje está nos tais a luz a homenagear o Ah, não, não, isto é... malta, malta, espera lá. Ó, oh, Parreira, eras gajo para tocar aí a liga roubalheira? Que? Outra vez, a liga? Força aí. aí. O Provença esteve na luz hoje? Esteve. Oh, eu vou-me embora, malta, tenho mais que fazer isto, é uma palhaçada. <laughs> é a Liga Robalheira. É a Liga Robalheira. Fontelas e Proença. Pertencem à Liga Robalheira. É a Liga Robalheira. A Liga Robalheira. Pontelas e Proença. Liga roubalheira. são da Liga Robalheira é isso é, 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 é. Isto, foi, isto também foi também só para isto, isto foi também aqui por uma entrada que também nós também temos que também falar nisso isto também é bastante importante este ano também foi demais isto eu estou vos aqui a dizer é a, a equipa e tal uma equipa boa uma equipa corre aqui já está uma equipa corre mas agora também temos que ir à segunda parte isto é a primeira parte. O que é que a gente tem que fazer com esse tipo de gente? Com esse tipo de gente, fontelas? O Proença? O que é que temos que fazer? Temos que dar um murrozinho na mesa, não? Hã? Como é que Pá, damos temos... um murro na mesa? É, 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 escrever, é escrever mensagens aí no, aí no Benfica News ou, ou o News do Benfica? Que é não, não o Deem-me lá aí uma ideia do que é que a gente devia aí fazer. Primeira, primeira é. ideia: adeptos fora, acabou. Enquanto esta palhaçada continuar, no Benfica não leva adeptos de fora. Não há ninguém é a ganhar fazer... dinheiro à pala do Benfica. é, um, Mas é fazer como é uma, Valência, uma boa ideia. Cá fora e, éramos, do estádio. e éramos ir todos para a luz. É, vamos lá, ninguém é grande entra grande no estádio, luz. ninguém paga e bilhetes saúde, e vai lá tudo gritar para cima dos gajos. E ninguém ganha dinheiro à pala do Benfica. Outra, outra, outra aí. Descrições da Sport TV tudo cancelado. Acabou. Ninguém paga Sport TV do Benfica. Também era bom. Tiago. Sim. também. Tiago. Pedro Proença, Andaiu. não. Pedro Proença e Fernando Gomes e essa gente toda não entra no Estádio da Luz e cortar Eita. a rela relação. É também Cortar relações com, cortar relações com o Partido e com o Foco do Porto. Entrarem no Estádio da Luz nunca. Nunca. Seleção não joga lá mais. Mas... Oh, e nem o da federação entrava. E nem o gajo da federação entrava. Nem o gajo da federação entrava. Rodrigo, manda aí uma também. Estás <laughs> oh, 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 oh. <laughs> no campo, estás no campo, mas mandar uma. abre aí. Exato. Manda aí uma também. A gente calar-se, ah, é a, é <laughs> a gente calar-se quando eles, quando eles, quando eles estão a falar, a gente finge que a gente não está a ouvir. É boa também essa. Daniel. Blackout. blackout, blackout à imprensa. Não há jogadores do Benfica a falar à imprensa. Ninguém vende jornais à pala do Benfica. Não há nada, também é boa. Acabou. Boa, temos, que, temos que lhe atingir onde dói mais, é na carteira, meu. Eles querem lá então saber. Então agora eu posso dizer <laughs> ao que a gente quando os apanhar ali no Clomo. Epá, eu não sou o, eu não sou o era fácil, violência. era fácil. Não, a gente tem que comprar umas prendazinhas ao Clombo. Agora. A gente que lhes arrancar os dentes, mano. Então, não, não. Não, aí. Mas... Não, a gente eu não pode fazer violento. isso. Eu não... gosto ah. mais da violência do que A gente não, não somos gajos mais. violentos. É na carteira. A carteira é onde lhes dói mais. E temos que sair também da centralização dos direitos de TV. Nada disso. O Benfica é o maior clube, nós é que mandamos nisto. Não há cá centralização enquanto nos tratarem como lixo. Aí está. Enquanto nos tratarem como, como, como isto. Como, como, pá, como, como lixo mesmo. Isto é tratarem-nos como, como lixo. Mas o Benfica também ganha respeito. Eu agora também, também vou. O Benfica eles não têm respeito pelo Benfica. Mas o Benfica, se começar a jogar a jogar bola e a correr a altar, e a ganhar jogos, porque vai ganhar 100% eles, eles começam a nos respeitar. Sabes porquê? Porque a gente está nas bancadas. E, e a gente aí vamos. Aí, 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 aí se eles também nos roubarem dessa maneira. Aí já estamos sujeitos a entrarem em campo. E eu aí também tenho dinheiro para pagar para quem entrar em campo em pagar as multas. Estás a ver, eles terem que fugir à nossa frente. Como como presidente do Anfica, se eles não nos respeitarem, também digo sem gajo: olha, a multa é 2.500. isto é só fazer contas. 2.500 vezes 100. Quanto quando dinheiro é é? Calculadora. 2.500 vezes 100. Sim, 2.500. 250 mil. Zento, 250 mil eras, certo? É. São 250 mil eras, olha, mas eles eu, eu pago as multas 250, mas eles fugiram todos a, eles fugiram todos à, à nossa frente ali pelo campo de serviços eles, eles a fugirem. Uhum. Nós, temos, a nós temos é que deixar de ser um clube de mansos, pá. Não, pá, temos que falar, temos que ir para cima deles, mas não é os claro. adeptos, mas não somos nós, meu. Não somos nós que temos que, que falar. Não é um adepto que tem que, que, tem que che chegar ali oh, a ali um colombo e dar uma morraça no meu. Então, espera aí. Então, então o, homem, o homem é castigado. O homem, o homem vai a tribunal. Pá. Pá, como já houve. Grande, claro. grande abraço, amigo. mim que lhe deste foram, foram poucas. Acho <laughs> que lhe deste foram poucas. Estás a ver? Não resultou, não ah. resultou mas estás a ver é, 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 não somos os adeptos não, não nós não podemos estar a alimentar essa essa a gente Via -se os mebase não ainda há qualquer ainda há qualquer um na rua ainda ainda lhe dá três escadas e, e ainda mata um homem e, e pá, a gente também não quer isso ah, mas é um presidente que tem o que falar claro. é que cá Benfica News eu não sei quem é que escreve aquilo aquilo é, é eu para... não quero o que que é, é, do cura, é do coração. O Rui chega ali ao, ao microfone. Micro, é depois do jogo, é mesmo enervado. Que é, pelos, que é para um gajo que espipa para o microfone. Um gajo que não cuspa para o um microfone, não serve. Não, ah, não é, serve. Em Portugal é assim, que não chora não, não mama. Exatamente. Não. Ah, mas, eu, pá, mas eu não quero mamar. Eu quero, eu quero é que me deixem fazer o meu trabalho. E é isso aqui. É <laughs> das mais das <dois> quatro, <laughs> dois mais das oito. pá. como é que. Como é que eu gastei menos dinheiro do que eles? E, e, e vocês quando viram o Sanés e o... o, o <laughs> Como que vocês tremeram? E epá, isto que já, já, vai, já vai gastar uma fortuna. Afinal, até que gastava menos, vês? Até gastava menos. É o 2 mais 2, 4. O outro 2 mais 2 é 8. Isto, é um, isto é um problema. Oh, e, eu... e deixar mas é aos empresários, também, também a gente é que tem que tomar o clube. Rui, Rui Costa, toma-me o clube. És tu que mandas. O, o empresário não manda. Mesmo nas nossas formações há miúdos que têm qualidade e não jogam porque não têm o empresário A, aí Isso tem que acabar. Tem que acabar. O, ele está ali para jogar pelo Benfica e tem que ganhar. Um gajo da formação, um miúdo da formação tem que ter. A identidade é assim. O que é que estás aqui a fazer? Olha, olha, Parreira, eu venho, eu venho para aqui... Quero chegar à equipa A, ser tit -tit titular e ganhar. Não tem nada. É isto, que, é, é isto. Porque ele não pode dizer assim: ah, eu estou aqui, olha, que é ser jogador de bola e quando me oferecerem. Aqui estou a ganhar dois, quando me oferecerem quatro, vou-me embora. É pá, eu não quero jogadores desses. E vão logo andar dali, dali para fora. Eu antes quero poucos e bons. Poucos bons. Quero poucos que tenham, que tenham, esta, que, que tenham a nossa identidade. Com, com dois. Com dois, três cracos, acabou, está feito. E depois é com nós, e depois nós fazemos o resto. Nós fazemos o resto. Estádio, o estádio da Luz ali, ali em ebulição, em pá. Aquilo ali no estádio da Luz, a cerveja a 50 cêntimos, paga, paga e o e o vinho a 20 cêntimos. É, é. mas tem que, tem que vi... ferver mais, pá, tem que ferver, ferver mais que o estádio está porno, é. pá. Estás a ver? O pessoal, o pessoal tem que estar bravo, tem, pois, tem, que, claro. tem, que, tem que apoiar. Um gajo quando vê, um gajo quando vê um, uma, uma, uma liga brasileira, quando vê uma liga turca, uma, uma liga, eles estão todos ali. Ah, a gente não, pá. A gente é uma bancadazinha e pronto, e acabou. Parece que vão para ali, vão, vão ali jogar Tetris. O Tetris já acabou, o Tetris era nos anos 80. Mas estás a brincar comigo? Ali tem que ir apoiar. Certo? Cá, Estar saí dali rouco todos. Estão em casa e não podem ir. Quem não for Pai. apoiar, fique em casa. Fica a ver mas na atenção, mas, mas, mas atenção, agora tem razão. Agora quem não apoia e quem está caladinho, até tem razão. pá, A gente não joga nada, a gente não corre. Um gajo desmerece. Há pessoas que chegam ali pá, e desmerecem. As pessoas estão aí. Tem pás, que se responsabilizar mas, pás, os mas, jogadores. Tá isto, tem que, que isto, se tem responsabilizar isto, que quem isto, lá isto, está. Não também tem que se entender isso. Pois, tem mas que tem que -se, ser tem um se... nova com outra, de, com, um, com outra dinâmica e com outros valores. Mas porque, tem tu, que porque tu não metes estes jovens, tu tens que ir pescar 10, 12 gajos outra vez. E, e quem te diz que tu ires pescar mais 10, 12 gajos que vêm de fora, que não, que não têm a nossa identidade, há muitos que não, que não têm a nossa cultura do país, não têm, que não conhecem o país, que têm que se adaptar? Como é que vai ser isso? É um problema. É começar ah. de novo aquilo que corre mal, é treinador fora, estes fora outra vez. Não, a gente tem que começar com aquilo que tem. E temos os melhores. Eu volto -te a repetir outra vez. Temos os, os nós mesmos com 17, 18, 19, 20 anos. Os melhores. O porquê de não apostarem neles? Muitos. Eu estou-te a dizer, eu estou aqui estou-te a falar em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15 jogadores, 15 jogadores, achas muito? Eu não acho muito, não acho muito, eu sinceramente é, vai. não acho muito. Vai ter que se mudar muito daquele plantel, vai. É pá, tem que se mudar, ou tu mudas assim desta maneira, com juventude, ou é, então tens que ir e buscar 10, 12, 15 Sim, jogadores. Não tens não. Não que, é, dinheiro para isso, que é, é aquilo que tens feito sempre. É aquilo que tens feito sempre. E é quais são os resultados? Diz-me lá, é sabem. Zero. Sabes quanto é zero. Sabes quantos são titulares daqueles que, que vais buscar? Um, dois, três, máximo. É, e mesmo em assim, 15, Em 15. Não são, não são indiscutíveis. Ah, não, pá. Não são. Diz-me lá, quem é que são indiscutíveis este ano? Tirando os, tirando os dois centrais que eu considero maus. Eu considero os dois maus. Não, é o, dois é maus. o Darwin, mais ninguém. Não, mais nada. Acabou. Sexto. sexto, sexto. Claro. Para nada, acabou. Para nada. Ah, um gajo tem de ser correto. Um gajo, um gajo para querer o Benfica também lá em cima. Não só a ganhar títulos cá, cá em eu Não só quer ganhar. Eu não considero é que o Benfica é um clube só para ganhar títulos em Nacional. É muito pouco. É muito pouco. É muito pouco. O Benfica. Tu podes me dizer assim, epá, mas o Benfica pode estar para a Liga dos Campeões. Tem. Tem que ter sorte. Tem tem que ter sorte, em apanhar, apanhar às vezes os concertos mas mas atenção, também tem que ter uma coisa que é bastante importante, que é querer ganhar é querer ah. ganhá-la porque sem isso, esquece Sim. tendo sorte não tentes, não, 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 isso nunca vais ah, o Benfica tem que querer ganhar talvez com esses 5 milhões a cada um eles se calhar pensam de outra maneira não é? ah, se calhar, espera aí o gajo ganha 800 mil por ano e diz assim, posso ganhar quase 5 milhões e 800 mil por ano. Atenção, com, com, mais uma, com mais uma, com mais uma. Com mais um campeonato, mais um milhão. Ah, isto é assim, meu. Se eles querem ganhar é assim que ganham. Se eles quiserem ganhar dinheiro é assim que se ganha. Ah, Olha, o barquinho, digo. O barquinho. <laughs> Muito bom. Há muitos que vão para lá, Há muitos que vão. Epá, o tá. se o índice que não é boa ideia, se era melhor mandá-los, mas era lá para, o... não, epá, barco, a, co barco, para a cova barco, do vapor, é bom, pá, porque, porque lá a água também não é fria, estás a ver? E eles, e eles ambientam-se ah, lá melhor pô. e ficam lá mais tempo. Está ah, a ver muito fria. Olha, que música é que tens aí mais para nós? Epá, agora não, agora não, agora, agora é falar do Benfica, agora já, já não agora uhum. mais música não. É para acabar. Acabamos uma musiquinha boa. Ainda não está na hora de acabar. É? Mas vamos Ainda falar não... mais. O que é, Vamos falar, é Pode-se só... falar, pode falar tanta coisa. Pá, olha lá, o que é que tu mudavas? Uma coisa importante. Já claro. que o Recosta nos está a ouvir, o que é que tu mudavas se fosse o Recosta? Em termos de outras coisas, olha, em termos no campo. O que é que tu mudavas no campo? No campo? Aumentavas é no... o campo. Não, então aquilo raramente está cheio. Para que é que eu ia aumentar ah. aquilo? Olha lá, então, mas claro que raramente está cheio. Estou com, com estes artistas. mas estes a tu, mas, a tu, mas alguém vai ver a bola com estes artistas, com estes agora que eu te disse, se calhar já vão. Pá, eu, fazia uma coisa, eu fazia uma coisa no estádio Benfica que era cada sócio é que era, o objetivo é ter o estádio sempre cheio todos os jogos. Imagina, chegávamos aí a dois ou três dias antes do jogo, faltavam vender 30 mil bilhetes para um jogo de campeonato, cada sócio podia levar um amigo. Pá, um amigo que nunca foi ao estádio, olha, vem comigo. Podes ir ver é, tá, um jogo isso, à palma. Mas isso, muitos, mas isso eu, eu aí discordo um bocado porque há muitos benfiquistas que querem ir à bola e se calhar não podem. Estás a ver? Somos muitos. Se então nós somos 6 milhões. Estamos, pois há muitos estamos, que não Estamos podem, se Sim. a falar em 60 mil. Não, não, não a acho. questão é. Agora é assim. Agora é assim se tu puseres caminhonetas no Porto, no Algarve eh, no, e no Centro, caminhonetas, com eh, comboio e as pessoas virem e não pagarem nada isso aí já ah, era tem um que -se arranjar uma forma de levar isso as pessoas já era uma seja... coisa, isso aí já era uma ideia boa Levar já era uma, uma ideia ideia primeira boa. vez irem estar 65 é pouco, pá, os 65 mil é pouco os 65 mil é pouco se o Benfica começar a jogar daquela maneira que entusiasma que que que, que, a, que a Malta gosta que o Benfica joga a Benfica e que quer ganhar atenção os 65 mil é muito curto eu tenho a dizer que os 65 mil é muito curto muito curto. Sim, mas acho Andar. que o estádio não tem... Não sei, não sou engenheiro de arquitetura de estruturas, mas não sei se consegues aumentar Andar a capacidade do estádio. para ali para 80 mil, 85 mil? Pois. O estádiozinho destes, hã? É? Pá, eu acho que o Benfica tem que pensar mais em é como melhorar o ambiente no estádio, que o ambiente é muito mau, pá. O ecrã novo, o, é o... O ambiente... Também já perci, perceber se os sócios um... que lá vão, realmente vão lá para puxar, puxar ou se vão lá para meter fotografias no Instagram, a dizer que estão no estádio ou no Facebook. Pá, porque eu... Eu estou no estrangeiro, não é? Não consigo ver todos os jogos, mas quando vou, pá, o jogo com o Porto. É pá, mas eu sei, ir ao estrangeiro é outra lá. coisa. Ir ao estrangeiro é outra. A malta vai com aquela. Não, não, eu estou a dizer, com é. Aquela eu, eu cedo vi... ao pote é pessoal de do do outro gabarito em termos disso. Aí aquilo, não, vem, aquilo é o último jogo. Aquilo é, pá, aquele bebe-se, aquilo convive-se, meu. Aquilo é uma autêntica família. Um grande abraço a toda a malta aí do estrangeiro vai ver a bola, pá, vocês, vocês são fantásticos, vocês são fantásticos Opa, cara, fantásticos. vê, vê aí uh, diz-me lá como é que tu te lembraste de fazer bateria com os teus sapatos num caixote do lixo, vamos lá ver É esse... <laughs> <laughs> pá, foi, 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 foi. Epá, é, isso, é isso, é ter é ter a minha família é ter a minha família ali do meu lado Claro Apoiar o clube, é aquilo que tem que se fazer apoiar, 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 apoiar. É que Oh, foi dos melhores momentos até estou a ouvir o cachote era ver o cachote estava a usar as pernas é pá aquilo estava ali um pouco de memória muito bem isto foi Quais onde? isto foi poi. onde? Ganda Isso foi a Manchester isto? oh, grande apoio Liverpool é, é? não só aí, não só ah, aí em todo o estrangeiro aonde se vai é aquele apoio é pa que é para dar agosto da agosto da somos a 3 mil 3.500 4000, mil mas aquilo vale aquilo valemos por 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 muitos por por, pá, por 30 40 mil à vontade à vontade a, a, a Malta não a, a Malta não para de cantar a malta não, não, não epá, é é é outro ambiente talvez pá, com, com outra cultura está a ver com outra cultura de, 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 de Com um outro speaker ali também a, a falar, com outras pessoas também, de, na, também na direção de, de, outras, de, outra, de outra coisa, a não ser aquela malta engrav engravatadinha, só é. e ai não, não é pá, bora pessoal, bora para cima deles, ser. Lá, sair de lá. Vamos empurrar o nosso Benfica para, a nossa, para o nosso ganhamento, bora para cima deles, é, quem é, não pai, sair que do estado, não merece lá estar. Lá estar. Mas é pá, mas também é isso que eu estou a dizer. Mas também a equipa também tem que ajudar. E, e a gente, destes últimos três três anos, a gente não tem equipas nenhumas também para nos ajudarem. Né? Nós somos um, nós somos um, nós somos adeptos, e, um bocado, um bocado também. É pá, em baixo, em baixo psicologicamente é normal. Eles, eles nem sequer correm, eles nem sequer sabem o que é que é o Benfica. Pá, e isto é grave, e isto é muito grave. Eu, quando um gajo como o Grimaldo que está no meu clube há, há sete anos. Epá, e, e faz uma birra e diz que não quer ir jogar. epá, aqui alguma coisa está mal meu. Quando era um gajo que está há sete anos no clube e que já e que já tem que ter a identidade do clube e tem que respeitar os adeptos que tem que tem neste grandioso clube meu. Mas não epá, não pode ser de outra maneira. Não oh, pode oh, ser de outra maneira. Mas tu, mas tu tens um clube em que os jogadores se O se Rafa faz uma tá tudo a bater palmas e, e a cantar o nome dele ele está caladinho e fica ali a pá Não pode, pá. Há, coisas, há coisas que se passam ali no meu clube. Pá, eu não sei, meu. não sei. Ah, não há mão dura, não há, não há cultura não, de exigência, não, sei. não há liderança. É eu, eu, eu olho para uma equipa qual, qualquer, seja um rival qual, qualquer, um, um, um o, o rival ao lado, o rival lá de cima, o, o Gil Vicente, o Passos Ferreira, É pá, quando marca um gol, ou quando levantam-se todos do banco e tudo, tudo a abraçar e tudo a fechar. É pá no meu banco, não, é pá, eu não vejo isso, meu. Ganham dinheiro a mais, pá. Ganham dinheiro a mais. Mas estão ali, estão ali sentados. Jogaram ou perderam, ao fica a marcar. É pá, não pode ser, meu. Tão não não a ser. mesma Pá, não fazem pressão sobre um fiscal linha. Pá, pressão, mas uma pressão boa, meu. Pá, então como é que é? Pá, oi, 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 O que é que andam? não era. Pá, mas eles fazem. porque é que a gente não faz? porque e era aquilo que tu estavas a dizer, porque somos bananas, somos. É. Somos bananas, aí aí é somos, não somos bananas, somos uns grandes mans, Porque muitas, muita das coisas que se fazem, os árbitros fazem, porque não têm respeito por nós. Se o Luizão, o Luizão com, com, com dois metros, ainda nunca me entrou lá no campo. Ainda nunca me entrou lá no campo e peito feito para eles. E aquele meio casinha, lá, lá, lá de cima... Que leva um, um chapéu no de novozinho de 4 metros, levou um encontrozinho e andou 4 metros. Vai lá, aparece uma barata tonta e o cara, pá, mas eu estou a escola aqui. Pá, é. se eles podem, a gente também pode. Acabou, claro. é assim que tem que ser. E depois o presidente vai lá na coisa: olha, amigos, isto é assim. A gente não vamos ser castigados nada. A gente vai, vai apanhar o mesmo castigo, o outro lá em cima apanhou. foi de zero. Senão a gente não joga. O próximo claro. jogo vocês, é, são vocês é que vão entrar lá. Era isto é que eu queria do meu presidente. Não também quer mais eu. nada, filho. não quer mais nada. Tens que defender, tens que defender o teu Benfica. E é assim é que vais ter que o defender. E isto era a segunda parte que eu estava a dizer que também precisava. Que é os árbitros não, não nos respeitarem, porque não pode ser só os adeptos para assobiar e tentar entrar para lá. Não, é, isto não é os adeptos. Não, os adeptos, os adeptos fazem a nossa parte, mas a gente não pode entrar por lá e campos. Então, como é que é? Os esportistas podem. É pá, mas eles pediu. Eu, eu, eu não os falo aqui nomes aí que, a gente, que, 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 que... Ah, os rivais, pronto, diz os rivais. Ah, não, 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 não se pode. Pá, eles fazem e a gente também faz. Mas o rival Opa. ao lado também já aprendeu. Aprendeu rápido. Parreira. Agora faz. E chama os nomes e aí a gente não. Oh. <laughs> é Epá, ah. não, não o novo preparador físico, não. <laughs> Mas, como é que é eliminar o, o Ajax? Ires à Holanda, estás com o teu filho e festejares assim no fim do jogo? Como está aqui? Epá, foi, foi, foi magnífico! Foi Não, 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 não há, houve, Eu, eu, eu isto, eu, isto é uma lembrança só para tu veres o, como foi importante também para ele, também para ele, também também vai ser para a vida ah. toda é, é é uma é uma coisa uh, uh, tão boa para uh, para mim tão boa igual igual quando eu vi nascer meu quando eu vi nascer foi uma coisa precisamente igual eu quando me virei para ele meu oh, é, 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 é pá, foi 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 das coisas mais bonitas que eu tive nesta vida agora imagina ganhar uma Liga dos Campeões com ele ao meu lado com eu, ele ao eu, meu lado eu por agora já me contentava com um campeonatozinho. com ele ao mas, meu lado sim, vamos por partes mas, mas também mas vais começar por aí, <laughs> e se fores à Liga dos Campeões tens que ganhar, é assim, é assim que eu penso é assim claro. que eu penso e nada vai mudar é assim isso inteiro, o Benfica quando entra tem que ter essa, essa, essa coisa é ir para ganhar e o teu, filho, o teu filho costuma ir aos jogos contigo? costuma ah, fixe. Jogos sim. todos fora em casa? Sim, sim, sim. Fixa Geralmente sim. mais em casa. Fora não tanto. Ao estrangeiro, a, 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 lá que começou a ir, a, a ir agora, também é caro, meu. Também pois, é caro. pois é, pois é. Ele já paga como adulto. É caro, é caro. Pois. Mas muito bem, parabéns por faz o teu filho, pá. Muito bonito e... É pá, e... Então não podia ser de outra maneira. Não, mas oh, há, quem, oh. não, há quem não possa fazer ou que, o tipo que... faz um esforço. Estavas que isto à consegue... guerra... Sabes que isto está a guerra aqui no, uh, aqui no quarto para ver quem é que dorme aqui, estás a ver? Isto claro, por é um causa do de <laughs> é um quarto o de Opagaira, um dia tens de trazer aí o teu miúdo para vir falar connosco também. Vem também, os dois. Também, também. Então, e, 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 e o Pablito, onde é que está? O Pablito, eu tive que o fechar, senão o gajo. Ah, o gajo pá, não, não, eu também não, queria não participar. Espera aí, espera aí, que vocês o querem ver, eu também vou chamar-lo. Ora. Até amanhã então, <laughs> Sim, eu, eu posso estar aqui até às 3 da manhã, amanhã Tremia nem trabalho o nem nada tá a as costas, para lá. Está é estar Então, Aimar vai aparecer. Isso é que é. Treinador adjunto do Benfica, não é? pablito É exatamente. Olha, olha, um, olha um gajo dormir ali com o símbolo do Benfica por cima. Eita, é! 1, 2, 3, o meu Pablito. Está que é o meu Pablito. Ele. Né? Ele, ele, ele habla espanhol o ou Paulito. fala português? Está, isto é, isto é um grande jogador. jogadora. Isto é o número 10, isto é, isto é mágico, não é, menino? O gajo é atlético. Não é o menino? Quem é o meu? Como nino. lagartos? Como não lagartos? Como é o menino? O que, é que é que ele, é ele toma jantar? Opa! Ui, olha que ele está a pensar em lagarto. Ele sabe é, que o Rodrigo é. foi alva-lado. <laughs> Já que ele é lagarto. Opa! Ui, olha que ele está desconfiado. Opa, lagarto daqui. <laughs> ele sabe, ele cheira, ele aqui cheira. Ai, o Rodrigo, liga a câmera. Está-lhe a, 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 está a cheirar a porco, está-lhe a cheirar a porco. Opa, tem um ovo tem o nome de, de, de um dos grandes jogadores que eu, que eu vi jogar e um craque a sério que nós temos que ter sempre um na nossa equipa é para liderar a nossa equipa como o Pablo, que o era, o Pablo era. era o nosso Pablo era, era fantástico fantástico tomara eu ter outro agora tomara. Pois, pois. agora tenho, podias ter pod jogo. podias arranjar é. um outro cãozinho e chamar-lhe Meite <laughs> para ter pulga e carraça, quem quer? <laughs> Deus não lhe chega, nem as carraças, estás a brincar comigo. Chegam até o cartão por senhor Pablito. Senhor Pablito Aymar, posso, posso passar aqui pelo seu pelo e ele diz assim: não, segue em frente, vai lá para a erva. O oh, mais é. Eles não lhe pedem nada, eles sobem tudo, é tudo pulga e carraça ali. está a brincar. Está casa cheia da pulga e carraça. Estás a brincar. Peraí, vamos fechar isto? Ora, fecha lá, amigo. Então... Viu, fica. Um, acabar... che... uh, um grande ah, abraço, olha. Deixa-me agora ser um grande abraço, o Tiago, Rodrigo, Daniel, Tiago. E a mim mesmo não, nem. Né? <laughs> Podes pode fazer assim. Pá. A e a todos os benfiquistas, à, à nossa família, porque é a nossa família, é uma grande fam família, e que para o ano estejamos aí, juntos, João, estejamos juntos, unidos e que o Rui Costa <laughs> veja o que é que eu disse aqui. E que, e que Alguém nós... grave, grave E que deixemos todos ser mansos, pá, sem medos. À Benfica. E para cima, e para cima deles. E para um cima deles. Quer seja no estrangeiro, cá, tudo. Pá. O Benfica é tudo. Ilhas, é tudo, tudo. Um é grande bem. um Sim. grande abraço a vocês também. Uh, tam vocês deviam estar na Benfica TV. Pois vim. Vocês deviam estar na Benfica TV. Amei, também, também acho. Fechamos também com uma música. Olha, okay? é? ah, ah, top. Somos mesmo e todos. quando tiverem que dizer mal, digam. -me. Nem que seja do Parreira. Alguma o coisa parrera. que eu mal, têm que dizer. Claro. Está bem Se estivesse com o Rui Costa, dá-lhe o toque para ver se ele vem cá falar connosco. É pá, eu. Ele aqui. Ele Mano... disse-me disse aqui na mensagem que somos muito bravos. Somos muito brutos Pois. Pá. Devíamos ser um bocadinho mais, mais. É pá, mas não pode ser. A gente já tem 3 anos disto de, de e a gente já não quer mais. Eles aproveitam-se da gente, a gente somos. Mansinhos, eles aproveitam se aproveitam. Ó, espera olha, o Samuel pagou 6 euros, uma imperial a cada um. Manda-lhe um abraço. É, é tá. Grande Agradeço Samuel. Samuel. Oh, Agradece tá. aí ao Samuel, a grande Samuel. É o Samuel Eu Soares, juro, se calhar. És grande, pá. Olha é o Samuel Soares. Ah, o gajo viu aqui que ia para equipa, pá. Oh, é ah, okay, bem. ah, também tem que ser, né? Também <laughs> e também tem que também tem que, e isto é jovens, e isto também é outra coisa. Olha, é olha, uma coisa também bastante importante. Isto, os jovens que eu estou aqui a pôr, 15 jovens na equipa A, atenção, eu não, eu não quero que eles sejam como, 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 como estes artistas do Mar Índico. Quando a camioneta para, tem que ser gajo para sair da camioneta e ir cumprimentar os sócios que estão lá a ver os jogos eh, no Norte. Eh, Uh, no Algarve, na, no estrangeiro, saem da caminhonete e vão cumprimentar os, pá, os miúdos. Tá? Isto, é que sei, isto é que é, isto é que é os nossos valores, isto é que eles são os valores, não tem que estar na caminhonete, oh, têm que sair da, da caminhonete e ir cumprimentar, uh, dar autógrafos, dar, falarem, falarem mesmo, mesmo, mesmo com os adeptos, com os adeptos e porque não? Pois. E por que não? É pá, tens que correr mais e ele, ele tem que se calar né? assim, sim, sim, tem, tens que, razão. tem que haver alguém lá no clube Que lhes diga, que lhes diga ah, isso Não, não Era, era esta identidade Que, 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 eu, que eu queria tá, né? não, é, não é ires na camionete Não podes sair porque tens medo Mas tu tens medo do quê? Então, aquilo é os teus adeptos que te veneram estamos nós que, que, que pagamos de os de ordenados os gajos? De seres abraçado De dares um autógrafo de, de, de pegares num miúdo com 5, 6 anos abraçares e ele chorar porque aquilo é o teu ídolo, é, é, é ele que ele adora e pá, não consigo perceber isto, meu não consigo, não consigo, até mesmo o Rui Costa que é um ídolo, que é um ídolo para pa, pa, pa todos os Benfiquistas qual é que é o problema, meu? Qual é que é o problema? sai da caminhonete, bora lá, bora Coisa. Oh, pessoal, bora, está tudo a ser isto também faz parte, bora, isto também faz parte aqui do contrato, vocês recebem recebem, recebem bem bem, o contrato também é esse, é... é é, é tratarem bem os sócios que é eles é que vos apoiam mas nada acho ah, é. que não acho que também não custa acho que não custava nada também isso grande também era uma coisa importante olha, olha o Tony também pagou uma cerveja a cada um grande Tony obrigado já estou bêbado Olha, a uh, agradecer à malta do chat, tiveram quase 500 pessoas em direto a ver. E é lá. Uhum. Agradecer à malta gigante, do Discord gigante. que partilhou estas montagens todas e estes membros todos que nós vimos. Uh, um, assinarem a petição está aí no chat Afixiado. Afixado. Está na descrição. Uh, leiam e, e assinem. Uh, e a pedir agora ao Parreira se acabava assim com a música do Benfica. O hino do Benfica, assim para acabar, uma música do Benfica. Consegues para acabar mesmo assim? Bora ah, lá, Parreira, grande tu grande. consegues, isso estava a correr bem no início. Grande. Bora lá. Grande mesmo. Agora é que estava é. bonito, estava bonito, estava grande. bonito. O hino estava bonito. Com a, com a imagem certa. Esta, esta música é para o Tony e para o Samuel. Com a imagem certa. Sou do Benfica e isso me envadece. Tenho não estamos a ver -a que a Qualquer, qualquer engrandece. engrandece O que é que estás a fazer, Parreira? Ninguém está a ver o Que da luta Com o fervor é? Nunca é? Encontrou é? Rivar Neste nosso Portugal Pessoal, todos! Sim!

são bobales o dendal que nos que os sabe bem são pois saúde daenda e vai parar pá pá grande o Rui o oh, Rui vê aprende como como é que se cantou a N? Como um deve ser esse? Em nada! <laughs> Grande abraço, Rui! Grande abraço! Viva o Benfica! Ai, tchau, tchau, pessoal! Para a semana temos cá outra tchau. vez! Carrega, Benfica! Carrega! Tchau, Estou cansado, pá! Tenho que ir embora! <laughs>